E aí, pessoal? Todo mundo bem-vindo? Salve, salve! Saudação do Dion. Salvação, xixi! Para mim Aí! está contando o tempo aqui. Contando o tempo? Agora acho que voltou, hein? Voltou, tá normal. Agora Vocês estão me vê se vendo? voltou. A câmera, Oi, eu tô você, vendo. Só tá travado, mas a gente tá sua vendo. câmera travou. Desliga e liga a Ah, câmera. e agora? Agora Agora voltou. Isso. agora foi. Aí, agora foi. Eu não entendo nada disso, não saberia fazer nada disso. Não, tranquilo. Vou ajudar para fazer mais. Tá bonito o fundo aí, hein? Do Shotokan aí, ó. Tá legal. Gostou? Eu também achei essa foto, Super. esse logo aqui. Achei muito Legal. bonito esse Também logo, não sei né? fazer isso, botar fundo. Tem uma opção aqui, configurações ali embaixo, aí dá para colocar Sei. as Bem mudanças, legal. igual ele fez Isso. com você ali com o Ipman no fundo dele. Ah, não, tá bonito. Vamos dar um oi pra galera aqui primeiro, pessoal. Aí a gente já começa. Salve, ciências humanas. Salve, Gra. Aí, salve, Karina. Salve, Paula. Salve, Kitana. Deixa eu ver. Olha o Glaucio aí. Salve, DRX. Beleza. Ô, Darcy Clay, salve! Ed Live, salve! É isso aí! Beleza! Então, tamo aí, pessoal. Vamos falar um pouquinho de sobre arte marcial. Fica aí com vocês aí. Pode puxar aí, Galso. Tudo que você Eu tô na queria. bola. Dá início aí. Mexe a Não, bola aí vamos no, dar, na arte marcial. vamos por dance, vai, deixa eu sensei. Isso. Ele Sacana. Vamos mudando. que eu, ele pode começar. A gente vai criando a ideia. Vamos falando isso, pode falar. Relembro o tema, só para saber se é o que eu estou pensando. A gente pensou. Vai lá falar assim. Eu estava pensando em fazer uma discussão sobre questões da arte marcial, não todas, né? Mas eu acho que também cabe um pouco para o Shotokan também, mas que geram mitos e lendas de sistemas de defesa pessoal, de formas de atuação, e que em vários sentidos, tá? Em vários sentidos, tanto do mais esotérico ao mais tático, digamos assim, né? Que a gente escuta por aí e acaba se levantando como eficiente, né? Eu estou lembrando aquela frase lá do Shoko Motobe, né? Nada tão perigoso quanto uma arte marcial que não te defende, né? Eu estava pensando mais ou menos nesse viés. E trazer alguns vídeos de coisas bem inusitadas, né? Que acontecem, né? Para a gente discutir mesmo. Bem de bate-papo sobre isso mesmo. Isso mesmo. Eu acho interessante, assim, isso aí aconteceu hoje em dia, numa época assim que o tradicional é tão sacaneado, questionado, ridicularizado, ainda tem gente que faz isso, qualquer coisa assim fantasiosa, qualquer coisa assim miraculosa. Eu não entendo como é que consegue, né, vender uma ideia dessa, né? Porque uma coisa é a gente falar aí dos aspectos da energia, né, o ki, mas dentro de uma normalidade, né? Tipo, olha, sim, cada ser humano tem a sua energia, existe a energia, né, da natureza e tal. Agora, cair para essa parte miraculosa, que você não toca no cara, o cara já cai, sabe? Até mesmo questão de desarmamento, o cara com uma faca é extremamente Nossa. perigoso, mesmo um leigo, né? Então, o cara prometeu um sistema também que não vai defender, vai fazer, olha, cuidado. Não tem muita coisa a ser discutida assim. Aí eu tinha pego uns vídeos que acontecem, né, para a gente falar um pouco, e eu acho que eles são que eu deixei no chat privado aqui da live. E um deles até eu participei um tempo, que era uma escola de ninjutsu que eu frequentei por uns anos da minha vida. Tem um lado bom que eu conheci boas pessoas lá que saíram de lá, né? Mas enfim. E que tem. É verdade, fazer o quê? Mas tem bons senseis lá também. Tinha ideias boas, mas a ideia sobrenatural que eles tinham, ela eu acho um pouco curiosa, né? E tem um exame de quinto dan. Não sei se você ouviu falar, já viu esse exame, sensei, do Qual? quinto dan.
É um exame de quinto dan, de uma escola de ninjutsu, né? Sim. Eu vou tentar não falar o nome dela, mas quem conhece sabe qual é. E tem uma... E eu tenho até o link, quando verem vão reconhecer, né? Do vídeo. Aí eu queria ver se o Shaolin podia passar. É o primeiro link que eu coloquei no chat privado. Sim, gente... sim, passo sim. O né? Primeiro link é do ninjutsu, né? Vou pegar. É o teste, né? É, esse é um teste de quinto dan. Depois os outros são sobre essa questão da energia aqui também, né? Uhum. É, enquanto ele vai pegando, até seria interessante depois também a gente falar sobre o Karate Shotokan em si também, né? No mês a gente vai conversando sobre as modalidades, o Inchun também, que o Shaolin pratica, a gente vai conversar sobre isso também, é legal. É, põe no começo aí, Shaolin, acho que já está no meio aí. No começo? Beleza. É, do começo, começo. Esse é um exame de quinto dan. Qual que é a quinto dan, para quem não sabe, gente? É uma quinta graduação depois da faixa preta, nas modalidades inicialmente japonesas, né? E o teste consiste em se esquivar de uma espadada pelas costas. Exato. A pessoa fica de costas, de olhos fechados ali no meio. Muito louco, mano. É esse o teste. E tem que rolar pro lado sem tomar espadada, tá bom? Aí justo, eu queria que vocês vissem isso para pegar a opinião de vocês, que eu acho importante. Vou dar uma olhada. Acho que esse aqui é o máximo. Beleza. Tá. Ok. Não. Oxe, reprovado. Falhou. Não, não esquivou, tá reprovado. Ah, tem que esquivar? Tem que esquivar. Olha, esquivou fora do tempo, tá meio errado. Falhou, falhou. Tem que... Tá fraco nesse aqui, hein? Nossa! Tá. Calma aqui. Agora, hein? Um. Okay. Não deu. Não deu. Morreu. Morreu. Agora. Cara, esquiva, velho. Dá uma pausa aí, deixa eu só comentar. Isso aí, eu acho que não é nenhuma, não é nenhuma Shinai, cara. Eu acho que é um Boken, que é um de madeira, tá? Shinai, pra quem não sabe, é o de bambu. Entendeu? Esse é de bambu, só... né? Não, eu acho que esse é o de madeira. Eu acho que é. Não tô conseguindo. Nossa, dói mais, mas pô, eu acho que é o de madeira, gente. Ai. Tá maluco? Tomar uma dessa na lá, cabeça, lá, você... amanhã tem um galo aqui. Quem tu dá, vai pegar quem tu dá. Pelo esporro, a porrada é forte. O sol, né? Mano, muito, velho. Olha lá. Não sobra um. Será que alguém vai, não? Luan, errado. O cara saiu antes. Não, falhou de novo. Volta. É o medo, cara. O medo. O medo. É muito bom, é isso. E todos que apanham reprovado? Reprovaram. Se sair antes, ele volta até fazer esquiva. Não. Ah, eu quero tomar negro, né? Nossa. Muito acelerado. Oh, very good. Bem. Ah, isso okay. Significa que não está percebendo nada, ele está querendo sair, né? É, eu já saí, é provado. Oxi. É. Demorou muito. Ok. Ok. Que paulada. Isso aí tem cara que vai sair fora, hein? Não, boa, hein? É, open. Gente, rápido. Ó, Itana, isso é para fazer um exame para quinta graduação da faixa preta desse estilo de ninjutsu. Isso é um estilo de ninjutsu, tá? É uma escola bem famosa no Japão, tá? Não é uma escola, uma escola bem conhecida. Essa é a graduação do quinto dan, tá? Dessa escola, tá? Que a Itana tá perguntando, para quem chegou depois também. É, essa, não, é isso, dúvida. O exame é esquivar. É, por exemplo, eles com certeza treinaram para esse exame, né? Eu treinei. E mesmo coisas... assim, está apanhando. Então, as coisas são muito estranhas. Que a gente... tem golpes, tem armamento. Caramba, inclusive, véio. Eu nunca usei tanta arma igual no ninjutsu, tá? É, assim, até o karate a gente até vê pouco. A gente tem que ir atrás do Kobudo, alguém que treina Kobudo para pegar as armas mesmo, né? Assim, uhum. Até comentar.
Só que no ninjutsu tem muito armamento. Você pega espada, pega shuriken, tem todo. Tem. Só a tonfa tem uma versão diferente. Só que assim, cara, tem uns testes de coisas de percepção. O que eles alegam é que você tenta criar uma coisa de percepção extrasensorial. Essa é a alegação. Inclusive, o meu sensei ainda falava assim, o Jirashi Han, ele falava assim que você tem que ter. A União Soviética tentava fazer isso, olha lá, uma sociedade de ateus. Ele usava essa expressão. Tem uma comunidade de paranormalidade que tentava entender a percepção extrasensorial, então é legítimo o ninjutsu tentar fazer isso. Eles falavam isso, entendeu? Para dizer que não era uma coisa só da alma, né? Não era uma coisa só da religião, era essa afirmação que ele tinha, tá? Sim. E a gente tinha os treinos, desculpa, que eu fico lembrando. Tinha os treinos, tinha que ficar parado e você sentir que lado a pessoa ia atacar, do nada, assim, simplesmente isso. Assim, todo... Sim. E isso era uma preparação, segundo eles, para essa graduação aí. Mas eu faria uma pergunta. Será que para décimo Dan é com a espada de verdade? Não. É, então. Não, não chega a ser. Difícil, e, aliás, né? O ninjutsu vai até o 15º, não sei se. Não. Eita. Vai só até o 10º, vai 5 graus. Então é assim. Ele. Então é 15º que é com a espada. É com a espada. É com a espada, com a espada. Mas eu queria que vocês vissem que vai ter um momento que tem pessoas que vão esquivar. E eu queria que vai? Boa. Continuar, vai. Então. Esse aí tem cara que vai esquivar. Esse cara aí tá muito confiante. Boa! Falei, velho. Esse daí sentiu o quê, velho? Esse maluco aí é bom. E, moleque. Muito dano, né? Muito acelerado. Yes. Oh, ei! Da hora! Acho que você vai tomar, hein? Oh. Uma mulher, né? Oi? Era uma mulher dele, né? Era? Acho que era. Era uma mulher. Vai, passou dos caras. Vai! Ah, os caras bonzão. Não, só o Ki. Assim vê, não é vendo não, vem de live. É, já? Oxe, o meu teste é contra o Modinho. Ele rolou bem até, ele tem um rolamento bonito. Legal, não. Né? Mas rolou bem. É, o rolamento dele. Nossa, olha os caras. O cara nem coçou a cabeça ainda. Não. Tá acelerada com medo. Não! Tô com susto. Não! Eita, é. Direct. Vai descer agora. Aê! Esquivou mais do que não sei o quê? É difícil mesmo. Oxê. Eu não vi. Né? Opa, e aí? Como é que eles fazem isso? O que ele fez, o carinha? Só virou a cabeça? Ele saiu. Aí, olha, ele saiu. Aí, ele abaixou. Ele abaixou. Não, era um gênio. Olha lá, abaixou no momento. Se eu tivesse um meme, eu era um gênio. Esse é o último. Eu deixaria o cartão nessa academia. Esse daí tem cara de Shaolin, esse cara ali. Ó, foi o último. Como é que eles fizeram isso, Shaolin? Sensei, Alan Frank. Como é que eles fizeram isso? Como vocês sabem. Apertei. Porra, vamos falar da sorte também, né? Porque tava todo mundo saindo antes, né? Pode ser, né? Sorte. Ou realmente o cara tá muito antenado com o outro agora. Cara, verdade, uma combinação, né? É aquela história, eu nunca fiz isso, então não posso falar que existe. Então você vende uma proposta enganosa. Então, ela é uma proposta enganosa, já vou adiantar para vocês. Infelizmente. Bom. Eu vou contar já para a gente adiantar, porque a gente tem mais coisas que são mais absurdas. Uhum. Isso é uma coisa muito para o neuromágico, né? Também, né? Até o saudade de usar também. Mas assim, o que eles fazem que é fundamental? Lógico que tem.
Tem alguém passando cola. A Kitana já matou metade. E é o próprio mestre. O próprio mestre? Passa cola. É, ele passa uma cola. Quando vocês, se vocês olharem esse vídeo de novo, os que não passaram, ele senta a madeira sem dar chance nenhuma. É. Os que passaram, ele dá um pequeno salto antes de bater com a espada. Aí o cara percebe... O cara percebe e sai. Tanto que um quase não percebeu e saiu no último minuto. E aí ele... Não, mas ele saiu, entendeu? Mas aí ele decide quem vai passar no exame do quinto dano. Porra, é difícil. Entendeu? Pô, no quinto gão, que o cara tinha que ficar no quinto... fechado aqui já, mano, no quinto desviar gão, até fica... de... O cara tinha que ficar de costas e desviar até de tiro. Se vocês olharem de novo, ó, agora olha de novo, vê aí o que eu falei. Vocês... Vamos ver. Ó, põe de novo pra gente ver. Desde o começo? Pode pôr um pouco acelerado. Põe os que bateu, que ele bateu a porrada lá no começo, ó, quer ver? Pode até pôr... Isso é muito... Então, isso é muito... É 75, é 1.5, já tá bom. Só para vocês verem, é. Tá. Ó, um exemplo qualquer, ó, desse aí, ó, ele, pum, ele bate e acabou, né? Esse aí ele não bate, né? Ele para. Tá? Ó, até acelerado vocês vão perceber agora que eu falei isso. Viu? Ele não se mexe, ele senta a espadada e acabou. Olha lá. É. Pum, de novo. Diretão, né? Pum, senta a mão, é. De novo, outro. Esse também falhou, né? Esse também vai tomar. Ó, ele de novo, ó. Ô, sacanagem. É. Muito. Bom. Certo? Olha lá, esse aí também. O rolamento do ninjutsu é bem legal, aliás. Eu acho... Eu quero ler, né? É, tem boas. A movimentação é interessante. Ele não é de frente. É tudo uma coisa. Olha lá. Tá, esse também não passou, né? Ele também vai ter um quadro. Que eu não decorei quem passou no quadro, mas o motivo eu lembro. Olha lá. Esse que passou, ó. Presta atenção, ó. Presta atenção no mestre atrás. Ó, você viu que ele pulou? De novo. Pera, de novo, ó. Tem um movimento. Tem um movimento, aí o cara sai, com certeza. De novo. Olha lá, o pulinho, né? Ele dá um pulinho. Ele faz um barulho no chão quando ele se movimenta. Aí o cara sai. Aí a pessoa sai. Safadeza, isso, hein? Vai, é marmelada. E a pessoa não sabe que ela foi selecionada aleatoriamente. Olha lá, ele pulou também. Entendeu? Filantragem. Só faltou um meme do Alisson aqui. Vagabundo! Tem um cara, que quando tem esse tipo de filantragem, viceldade, ele fala assim: vagabundo! Aí ficou um meme pra todo mundo. Muito bom. Ó, esse cara ele ficou gritando. Olha, com esse cara ele grita várias vezes para enganar o cara. Depois ele pula. Olha lá, pulou. Então, isso daí, gente. Pô, a caça marcada, então, né? Pô. É, pulando. Pulando essa. Pulando essa sequência. Você pega de foda, ele sai do dojo, né? Porra. Esse cara é um dos mestres de ninjutsu mais famosos do Japão. E outra, ele se coloca. É o Hatsumi? Como... É. É o Hatsumi ali? Parecia ele. Hatsumi-sensei. Exatamente. Nossa. Quem assistiu Jiraiya conhece esse ator que estava lá. Ô, sacanagem, né? Fazer Pô, isso. Pois é tipo... Eu gosto do Hatsumi de Jiraiya. Não dá. Eu conheci o Jiraiya, tudo. O ator do Jiraiya, tudo. Triste, ele aqui para São Paulo. Fiz até uns vídeos. Pois é. É bravo, hein? É bravo. E aí? É, mas o pessoal do Aikido também tá com esse negócio de nem encosta, né? Já pula. Também que tá terrível aquilo. Sim. Alguns dojo, né? Alguns. Não dá, né? Porque aí a gente larga tudo que a gente faz e vai fazer isso. Porque não corre risco de quebrar o nariz, ninguém. Assim, já de longe já. O próximo vídeo é disso daí. Inclusive. É exatamente sobre isso. Você já vê, mas o próximo vídeo é o mestre aqui que faz isso, que também é um clássico. Então, o Hatsumi, pessoal, para quem não entendeu, isso é um exame
de 5 graus acima da faixa preta. Então, a primeira, quando você pega a faixa preta, você é o primeiro dan, né? Que isso é uma graduação criada pelo judô, né? Se você quiser falar também sobre isso, e depois os outros estilos, especialmente o karatê, primeiro, e os outros aderiram à ideia das graduações. Então, quer dizer, não é qualquer cara que está fazendo isso, é uma pessoa que já dedicou muito tempo à modalidade, ao estilo e à prática dessa escola. Ele tem formação até em outras artes, né? Marciais, né? Então, é que a Bujinkan, né, que é a escola Hatsuki, que a gente já falou, ela tem 9 escolas que ele treinou e ele incorporou junto, né? A maioria de artes de samurai, com armadura, espada, né? A parte do ninja é uma parte histórica mais antiga, né? Porque inicialmente tinha o que foi convencionado de chamar ninja, que era o shinobi, né? Das ilhas de Kobiga, ele incorporou. Aí depois que o shinobi deixa de ser importante, aí vira o samurai. Depois o samurai deixa de ser importante, que era o bushi. O bushi deixa de ser importante, eles até retomam um pouco do ninja, né? Que é na guerra lá da Manchúria. E era regional, né? E aí, quando ele volta, tá ele... E o pessoal da Aikido tem quase a mesma escola, né? Porque parece que o Mutsurei Ueshiba também teve... O mestre do Hatsumi e o Mutsurei Ueshiba tinham proximidade também. Depois da guerra... O Ueshiba passou pelo Aikido Jutsu, né? Do Sokaku Takeda, né? Isso. Sim. Pois é, falando porque... Eu já ouvi falar muita coisa, assim. Eu não entendo de ninjutsu, né? Nem... Sim. Procurei saber muito, mas eu lembro que o que me falaram, achei muito confuso. Ah, não, ele não é ninja de verdade. Aí falaram um monte de coisa, sabe? Pô, já ouvi de tudo. Já. É porque eles veem ele como o último herdeiro, né? Ele se coloca assim, né? Porque existiram essas 12 escolas em Koga e Iga, e aí ele meio que incorporou esses estilos, essas formas de combate e trouxe para ele até de forma muito tradicional. Tem coisas que eram bem ligadas à época, que hoje não daria certo, mas ele carrega por tradição. Dentro da modalidade é muito isso. E tanto que tem uma escola que saiu, que é a Genbukan, que levou uns pergaminhos antigos deles lá. E aí ele fala, não, eles levaram os nossos pergaminhos e saíram, então eles não são o verdadeiro ninja. Ele fala isso também, né? Mas o termo é muito moderno também, sensei. O termo ninja é muito recente, parece que ele até é externo ao Japão, entende? Alguém que olhou e falou, isso aqui é ninja. O termo mais antigo é shinobi mesmo. Mas a parte trágica é essa parte mais sobrenatural, né? Que eu acho que é perigosa, né? Eu acho assim, os aspectos meditativos tá valendo, saber que a gente tem energia, né? Vital. Agora, quando fica assim muito miraculoso, no filme, né? Ainda mais hoje em dia, que a gente questiona, a gente tem um mundo mais globalizado, você pode pesquisar. Eu acho até incrível, que até no karatê rola isso. As pessoas contam a história que querem para vender o próprio peixe, tendo tanto material para a gente averiguar, que vê que não é aquilo, né? Isso acontece, né? Agora, é uma problemática chata, né? Porque a gente tenta vender, né, a coisa de uma maneira, olha, que é funcional, tem que saber usar, tem que pegar aquilo que você pratica. Vamos botar o karatê. O karatê contra o karatê, é uma realidade. Sabe? Mas o karatê contra outro sistema, outra arte, outra situação, até um bom leigo, brigador de rua, tem que ser outra história, tem que estar mais solto, mas vai funcionar. Aí, quer dizer, a gente luta por algo do tradicional, né, bem feito. Aí, paralelamente, acontecem essas coisas. Pô, complicado, né? Aí o cara vai preferir o Muay Thai, o Jiu-Jitsu, sempre o mesmo papo, por causa disso. Sim, sim. E até não vou culpar, porque eu também treino e dou aula de Jiu-Jitsu e Muay Thai. Então, eu também falando, faço vale a pena. Né? Tipo, até por causa disso também. Exatamente o que você falou. Por causa que aparecem essas coisas, as pessoas não procuram tanto karatê, que é realmente onde eu queria estar realmente dedicado. Então... Cuidado de Gil e de Muay Thai, porque justamente por essa questão, pela demanda, O cara que não tem um aprofundamento de procurar, de ele ler, de ter assim, vamos botar assim, levar a fé na coisa, né? O cara vai tender a buscar o que ele vê como funcional, né? Sim. Então, por exemplo, vamos falar a verdade, do Shotokan, só tivemos o Lyoto de referência para a juventude de hoje no MMA. E o MMA, a porra da come? Come, mas existe uma possibilidade de refinamento maior que a maioria ali não está afim. A verdade é que eles são bons naquilo ali, né?
E aí entra aquela história, né? Tem o profissional da arte marcial e o lutador profissional, são coisas diferentes. O lutador profissional, ele precisou primeiro procurar, né, um profissional das artes marciais, que não necessariamente teve uma vida de lutador profissional. Então, são realidades diferentes. Às vezes você pega um professor que aí você tem que adaptar o que ele ensinar para um negócio, sim, com certeza. É. E ele não teve nada a ver com isso, ele tem toda uma tradição de carregar. É. Próprio jiu-jitsu, né? Eu acho assim, o que aconteceu? A minha opinião, tá? A gente vai voltar para o assunto. O que aconteceu ali nos anos 90? Eles mostraram, olha, cuidado, a gente existe. Der mole, eu vou baixar e você vai ficar numa situação difícil. Legal. Uhum. Então, apresentou o quê? Basicamente, o que alguém do judô poderia ter feito. Né? Desestrutura o cara em pé, derruba, deixa ele ali numa situação de submissão. Legal. Nós só tínhamos o quê? Né? Promoção do karatê, do taekwondo, do tanjutsu nos Estados Unidos, do próprio Kung Fu demais, né? No cinema. Tínhamos aqui no Brasil alguns bons professores de karatê, taekwondo e tal, mas realmente eu não lembro nos anos 80 de falarem muito, por exemplo, do jiu-jitsu, né? Aí você vê, quando você vai ver a luta, né, dos caras no solo, o que tem de brecha para atemi, para biliscões, para se segurar e bater repetidamente num ponto, coisas que numa realidade, né, aconteceria. Então, hoje, o cara compra já a coisa pronta. Não, tá vendo? Esse funciona. Aí o cara tá habituado a ver ali o chão contra o chão, um cavaleiro com o outro, só através das técnicas, né, e tal. Ninguém tá ali para destruir ninguém. Mas é tudo baseado, tijolo após tijolo, desde 1993, numa mentalidade diferente. Por outro lado, o que a gente viu? Os asiáticos também não fizeram nada. Eu não vou provar nada, quem quiser vem até a mim. Né? Então, o que eu noto? Tem um mundo particular do japonês, do chinês, do asiático, e tem o nosso mundo aqui, da porra da fome, que o cara vai querer saber qual é a minha, qual é a de você. Então, é muito louco, cara, você querer representar uma coisa tradicional sem respaldo. É pela gente mesmo. Eu não estou aqui na internet, por exemplo, e até mesmo no meu dojo, representando necessariamente meu sensei. Né? Eu tenho a linhagem, mas eu falei, cara, eu tenho que pensar realmente de acordo com a minha realidade, a minha época, eu não posso ficar me baseando no karatê dos anos 70. Que é os nossos veteranos, eles, né, estiveram lá naquela época. Então, tem tanta coisa para debater, aí você, uma vez, fala, pô, cara, até que esse cara tá falando é legal. A maioria te joga pedra. Acha que você é um cara encrenqueiro, tá falando ali com ideia. Não, mas o ponto que você traz no seu canal, eu acho que é muito importante te lembrar, e sempre lembra que foi criada, né, quando era a mão chinesa, né, e foi virando karatê, foi criada por um sistema de defesa da sobrevivência. Não tinha. A coisa foi se adaptando para poder expor, né, para poder expor para o mundo, né, e criou o nome karatê e tudo mais. E o pessoal esquece essa origem, às vezes nem treina, porque às vezes o sensei está tão dedicado a fazer esporte, que esquece, né? Eu estava até falando um pouco em off, assim, com o Shaolin. Quando eu comecei no karatê, eu comecei no Kyokushin. Aí o pessoal falava, é assim que treina e tal. Aí, de repente, eu estava pronto para lutar com alguém sem dar soco no rosto, né? Porque no esporte não fazia. Né? E como se aquilo fosse uma defesa. Porque na minha cabeça não tinha como separar. Era um adolescente, criança para adolescente, não tinha como separar um mundo para o outro, né? E tanto que eu me defendi algumas vezes de agressão chutando a cara, mas eu não socava o rosto, porque até o dia que eu treinei com um vizinho meu, que era do boxe, aí o primeiro dia que eu entrei na aula de karatê de novo, eu já dei um oizuki no rosto, sem ser ele, não soca a boca, aí veio, mas por que eu não posso socar a boca? Aí, sabe, uma coisa que não tem a divisão de falar para você, olha, o sistema nosso de luta tá com um sistema de esporte, né? É como se aquilo já fosse... Porque não tem essa discussão, eu acho, assim, não tem essa conversa no dojo. Você entra lá, treina assim, chuta assim. Se for do taekwondo, vou dar chuta, girando, chuta de cabeça para baixo. Então, 360, pô, legal, mas e se me segurarem? Não sei. Exatamente. Exato. Né? Porque é para o que aconteceu, o Shotokan ele ficou ótimo no entra e sai, na média e longa distância, e esqueceu a curta distância. A curta distância
é que o bicho pegaria, porque a curta distância, o que, que reinou, se a gente for avaliar? O jiu-jitsu, o judô, o wrestling, uhum. né? Sim, e o próprio Muay Thai que chega junto para pegar você, dar ajoelhada, cotovelada, então como é que você vai treinar só a média e longa distância e esquecer? Se colar, né? Já era. É isso mesmo. Porra, tanto que as pequenas lutas do Lyoto são assim, né? As pegas bem as primeirinhas, ele fica fugindo. Aí ele entra uma de contra capa. Mas ele fica fugindo quase dois, três rounds. Depois, com o tempo, ele foi, né, acelerando esse tempo. Sim. Mas as primeiras são visíveis, assim. Você vê que ele fica o tempo até que ele entra perfeito, assim. Você fala, caramba, meu. E é bem. Depois ele foi mesclando mais coisas, tá? Mas no começo é bem Shotokan mesmo. Uhum. E bem nessa lógica de entrar a longa distância. Então. E aí, essa ideia de perguntar, você não acha que também é uma influência do Kendo também, por conta do Funakoshi ter treinado Kendo? Porque o Kendo tem essa coisa da distância, com a espada. No Shotokan? É. Ah, teve influência disso tudo, sim. Teve a visão japonesa, eu acredito, eu costumo falar isso com o pessoal que me acompanha, acrescentou muito ao karatê de Okinawa, assim, né? Tanto que você vai ver hoje, estava até falando essa semana com o Faixa Preta aí de São Paulo, né? Uhum. Ele concorda comigo. A gente vê pessoal do Goju, às vezes, né? Do Etiryu, por exemplo. O Etiryu, eu cheguei a ver um vídeo de um treinamento dentro de um dojo, parecia que é o Kushin. O cara chutando alto pra caramba. Entendi nada. Aí o Goju Ryu, às vezes, também você vê lá, lutando um com o outro, foi nem Goju Ryu, apesar de ter visto já, era Chorei Ryu, que é a mesma praia do Naratê, aquela coisa toda. Sim. Parecia Shotokan. Falei, engraçado. Não sei se todo lembra, mundo. Lembra que a gente está com um grupo bem leigo, quando for falar de Naratê, fala que são as cidades. Né? É, melhor. Para a gente vai muito automático, né? Que são as cidades diferentes. É, a gente fala mais do pessoal do Karatê, né? Sim. É a base aí, o pessoal, é a base do Karatê, tem Naratê, Shurite, Tomarite, né? Aí tem Chorei, né? Chorei e Chorim, né? É complexo, vamos falar a verdade. Né? Ainda mais para Chorinho é o nosso amigo Shaolin aqui, inclusive. Sou eu. Ah, é? Aí, ó, Shaolin é o Chorinho. Chorinho. É exatamente, Shaolin. É. Exatamente. Japonês. É verdade. Fala, né? Então, mas aí eu acho interessante o seguinte, desculpa que eu não te ouvi. Eu acho interessante o seguinte, o que se fala é que quando o Shotokan botou perna, chute alto, base larga, o pessoal de Okinawa teria rido, né? Achado, né, que não ia dar certo, não ia ser funcional, mas com o tempo, você vê um monte de karatê ali, sistemas de Okinawa chutando alto, competindo dentro dos moldes ali, e eu fico notando o quanto é prejudicial para qualquer sistema de karatê ficar muito nessa coisa de campeonato, porque vai perdendo a característica. O Goju Ryu, por exemplo, o que a gente deveria esperar? Muito mais a coisa circular, um com o outro, pegando, sim, e batendo. O cara perde o hábito. Ele vai saber fazer, sim, a forma, no combinado, mas na hora do vamos ver, vai querer chutar de longe. Sim, não tem sentido não nenhum. Que é uma escola, gente, que é colada, né? O Juliô. É. O ritmo é flexível. Então lembra muito o Minchun, né? E lembra muito. O Minchun é colado, pressionando a linha de guarda, né? Pois é. Curta distância. Chute curto, originalmente. Chute curto. Nada acima da cintura, né? Abaixo da cintura. Pois é. Aí descaracteriza, fica todo mundo igual o Shotokan dentro dessa visão moderna de média e longa, né? Então, mas aí isso também não é um truque. Eu acho um truque igual dos Gracie com relação ao UFC. Você cria um ambiente de disputa que favorece as suas técnicas mais treinadas com seus alunos. É o mesmo truque. É o mesmo truque. Exatamente. Aí você fala assim, não, a gente vai agora calcular a distância, vai só encostar e tirar o quanto... Pô, isso aí o cara que está acostumado a lutar corpo a corpo... Agora, assim, se a gente for se aprofundar nisso, a gente vai ver que tem arte marcial e o karatê, o próprio Wing Chun e tantas outras, eles são realmente... É porque aquilo, né? Isso que eu falei de 93 em diante detonou muito a imagem das artes marciais orientais, tiveram os vacilos também, né? Alguns orientais, que ficaram muito presos no próprio mundo, mas a verdade é que são artes marciais extremamente violentas, né? O karatê, o kung fu e tal, e para a realidade. Então, eu não sei, eu não acredito que daria para fazer um campeonato
que preservasse as características deles, porque ia dar... Para não falar palavrão aqui, né? Ia dar bosta, né? Vamos botar assim. Não ia dar certo. Com as luvas, né? Sim, com um monte de luva e tem um monte de dedo no olho. Sim. Aí criaram, suavizaram ali o campeonato, né? Mesmo que às vezes pegasse, né, o golpe, a ideia não era um estourar o outro, mas suavizaram, ah, não pode isso, não pode aquilo e tal. E aí o pessoal pega, pelo menos eu estou ouvindo falar, o cara tem de Okinawa e faz a mesma coisa. Quer dizer, aí vai caminhar para o final. Sim, sim. Essa... Eu vejo que tem isso, né, de amenizar, mas eu também acho que eu vejo que tem essa coisa de tentar transformar, falar que esse é o melhor de todos. Né? Os japoneses mesmo passaram a acreditar muito nisso, até enfrentarem o pessoal do Muay Thai também. Né? Tem o Left Way também, que é bem mais agressivo que o Muay Thai, né? Tem cabeçado. Eu estou treinando com o pessoal do Kudo agora, né? que é o Sensei Jean aqui em São Paulo, aqui no ABC Paulista, ele foi para o Japão, ele trouxe a ideia mais... que já é um descendente do Kyokushin, né? Mas aí tem muita coisa de Muay Thai, e tem cabeçada, né? A gente tem um capacete, uhum, né? Enorme, né? Tudo para bater com a cabeça. Mas você vê que... Tá falando isso? Diferente do Karate, assim, totalmente, eu sofro muito. Não, mas você está falando disso, até lembrei, né? A cotovelada, a cabeçada, tá tudo no kata, e tem cara do Shotokan que não sabe. Você fala que tem, mas tem, tá no kata. Não, não tem, não. O cara não vê quando você está baixando, tem uma cabeçada. Entendeu? Sim. E aí ele não. Acho que teve uma vez, acho que tem uma joelhada saltada que não tem. Acho que a única, uma joelhada direta tem. Segura a cabeça da joelhada, tem nos primeiros. Não, mas pior que tem saltando também, né? O próprio Asai mostrou isso. Sensei Asai. Sim. Tem. É interessante, quanto mais você procura, você acha, e é por isso que eu gosto dessa visão de conjunto dos mestres de Shotokan, porque aí se dá uma coisa assim muito completa, só que o pessoal, cara, parece que não está preparado para essa ideia de, olha, vamos ver o Shotokan como uma coisa só, e ainda, por cima, se permitindo olhar para as raízes, pô, qual era a aplicação disso aí lá em Okinawa? Pô, legal. Tá, e antes de Okinawa, na China? Porra, se você pensa assim, acabou o limite. Entende? Sim. Eu fico vendo. Sim, porque aí você vai abrir para o leque de infinito, né? É, exatamente. Você vai para a Índia. A curta distância, a tendência é ficar todo mundo parecido. Sim. Todo mundo vai te segurar, puxar, bater, uma cabeça, um braço. Sim, todo mundo cotovelada. Descendo, bato. Todo dedo mundo dependendo do tempo. Vai ficar tudo igual. É verdade. Eu acho que foi o que diferenciou isso. O pessoal começou a criar uns estilos pela estética, até quase, né? Pela regra do estilo. É brabo. Sim. Bom, eu queria mostrar o segundo de doideira aqui do mestre Ki. Você estava falando de não encostar de longa distância, né? Então a gente tem dois aqui de longa distância, mas esse aqui é um clássico, acho que está no. Esse mestre Ki derrotando todos sem tocar, Jorge, tá vendo? É o MMA? Tá, isso, versus MMA. Mas é que primeiro tem ele derrotando os alunos numa aula. Beleza. Esse é sem encostar? Sim, isso aí. Esse é conhecido, esse aqui já é famoso. Esse aí é sem encostar. Vamos ver. Esse pessoal me olha lá. Que olha lá. Isso? Cara, é o. Você tinha visto esse, Chami? Olha lá. Louco. Esse não. Incrível, ó. Esse é bem. Esse é muito rápido, esse gol dele. Seguinte, olha lá. Olha, eu paro no ar. É muito rápido. É, na verdade é o DI, né? É o DI mágico. Você tira um desse câmera aí, ó. Eu sei, não sei. Eu sei, mais absurdo. Ele chega antes do cara. Olha lá. Eu sei, não sei, sem noção, né? Não, Kitana, não é fake. A gente vai provar que esse vídeo não é fake. Isso que é pior. Esse aí ela já assistiu. O final mostra que não é fake esse vídeo. Esse vídeo não é fake, gente. Esse vídeo não é fake. E agora que quero. Pausa aí, deixa eu comentar isso pro pessoal também. Isso daí, ele criou um desafio para ver se alguém era capaz de derrotar a técnica dele, gente. E ele tinha um prêmio em dinheiro para derrotá-lo. Isso é verdade.
Tá? Ele acreditava piamente que a técnica dele foi, afinal, os alunos caem. Que braba, né? Você entende? Entende? Esse é o ponto. É, acho que assim, acho que o pior é o aluno se prestar, né, a isso. Fingir que está sentindo e tal. O cara se engana. Mas eu acho que se engana. Não sei. Porque eu acho que aí um cai, o outro cai. É igual acontece muito em... Não tô sugestão? Falando, não. Sidney, é em sugestão. Sidney, esse é o desafio. Essa parte 2 é o desafio. Ele assinou o desafio e agora ele vai lutar com o lutador de MMA para provar que o estilo funciona. Por isso que eu tô falando que o estilo não é mentira. Eu li um livro, esqueci qual era o nome do cara. Não sei se era Kenji, alguma coisa. Era um japonês. Uhum. E o tema do livro era, inclusive, o que... Né? O título, ele lembra, fala, não, quem prestei esse livro nunca mais vi. Então, o livro não é antigo e tal, e ele era do Karatê, o cara, né? Esse morava nos Estados Unidos. Ele fala, né? Ah, o que da pessoa, o que, né, do local, tudo que eu estava falando. Isso realmente existe. Mas ele chega a falar que precisa haver, não sei qual é do cara, tá? Não vou botar a mão no fogo, não sei quem é, mas que precisa haver uma sintonia ali entre o cara, o adversário e ele. Então, vamos botar assim, se o cara entrar ali na sugestão, realmente, entendeu? A coisa acontece. Então, não sei se é o caso aí, né? Mas não, é hipnose também. A hipnose é a mesma coisa. Você hipnotizar alguém, a pessoa fica sugestionada. Sim, a hipnose é. Seria muito útil você hipnotizar alguém que quer te atacar. É bastante, né? Funcional, eu acho. Mas... Tem... Né? Mas eu porque assim, eu sei que são alunos que estavam próximos a ele, e ele com o tempo também, pelo que eu parece, tá? Não sei, eu só vi esse vídeo, vi várias versões desse vídeo, várias gravações, tem outras dele fazendo, ele faz assim com o dedo, o cara gira, tem um monte, e aí depois o final é sempre essa luta aí que ele marcou, né? É, que a gente vai olhar um pouquinho. E assim, eu penso que o mais provável é que com o tempo eles foram acreditando, aí um entra novo, acredita também, aí o outro acredita também, é o mais provável. Aí quando chega eles meio que se auto-hipnotizam. E ele mesmo acredita que funciona, ele faz, eles reagem, né? Que situação. E aí acaba que não treina nada tecnicamente, né? Porque fica na treina nada tecnicamente. Só fica nisso, né? E o pior é que tem uns alunos dele que eu vejo assim, as posturas batendo, até parecem... Que até sabem, sabe? Você percebe que tem algum pouco de técnica, mas não sai disso. Não, Cid, não é brincadeira. Agora tem a luta. Agora a gente vai ver o final do vídeo, tem a luta que o cara marcou do desafio. Olha lá, tô achando que é mais... Não hipnose é esse modo de tentar sugestionar as pessoas, né? Para fazer alguma coisa, certo? Sim, sim. Exatamente. As aulas do neuromágico mentalismo, tá aí. Opa, professor, caiu? Eu acho que você foi pôr o vídeo e tirou ele. Não, não, ele tá aqui, ele tá aqui. Ah, mas ele não, ele sumiu daqui do negocinho. Ah, tá. Aí, vamos esperar o Sensei voltar. Ele volta. Avisa ele no negócio aqui. É, vou mandar mensagem pra ele. Pra comentar algumas coisas que a gente tá falando também, gente, a gente fez uma piada aqui, né? O Sensei é o princípio de você atuar, né? É a prioridade das prioridades, né? A palavra em português. Que você agir antes do adversário agir. Então, você ataca antes. Então, a gente fez uma brincadeira aqui, né? Isso é o ápice do Sensei, do DA. DA é atingir. Tá? A gente está fazendo trocadilhos com... Sim, voltou. Aí, boa, professor. Estamos fazendo trocadilhos com... Eu estava explicando DA e Sensei enquanto você estava vindo. Ah, a gente foi fazendo piada. É, aí depois eu... é sem noção, né? É, sem noção. Né? Ah, Paula falou, tô achando que é mais alto. Eu achava também, Paula. Eu achava até ver a parte 2, cara. Eu achava, não, eles estão zoando, isso é tudo combinado. Quando eu vi a parte 2, eu não acredito. É. Porque a parte 2, ele falou, vou usar isso num lutador de verdade. E é isso aí que tá na parte 2. Põe vou colocar. É a continuação, onde ele pausou. Isso. Agora é o prêmio, o cara que aceitou o desafio. É, aí não vai dar certo. Vamos chorar. Ele bloqueou aqui, né? Que pariu.
Olha lá. É bom, né? Você acha? Não, ele vai continuar, porque não é possível. Não, eu vou continuar, porque não é possível que não deu certo. Então, vai, já está do lado aí. Começou! Começou! Isso que eu falo, não é possível que alguém que não acreditasse fosse fazer isso. Oi? Não é possível que alguém que não acreditasse fosse fazer isso. Ele acreditava nisso. Ele acreditava. Não, espero que acreditava no passado, né? Não é possível que depois disso ele continuou o resto da vida fazendo. Né? Pois é. Cara, que louco. E é isso que acontece em muitos, né, professores? E nessas que a gente pode falar, pseudagens, que o cara realmente ele acredita nas coisas, né? Yeah. E aí acaba, assim, igual a gente na arte marcial vê, que o cara acreditou tanto e acabou apanhando, né? Pois é. Cara, é tristeza, porque é o que eu tava falando, você tenta fazer uma campanha legal, que, tipo, olha, não é a arte do combate, não é só boxe e agarrar. Tem tanta técnica inteligente de karatê, de kung fu, né? Você fala, cara, como é que... E o pior, as pessoas ficam condicionadas a te ver fazendo um movimento ali de uma arte marcial como essas que eu estou citando, já diz, não, isso aí não funciona, isso aí é firula. Por quê? Quando ele vai ver as lutas de alguém do tradicional, já devem ter visto gente que é, Wing Chun apanhando, Tai Chi apanhando, Karate apanhando, todo mundo apanha, né? Quando ganha, o cara tá tão condicionado a achar aquilo uma bosta que ele fala, não, mas ele ganhou porque o cara era fraco, o cara do Muay Thai era fraco, o cara do MMA, ninguém conhece esse cara. Aí o cara não quer acreditar no valor ali, né? O cara do futuro, cara. Pô, cara, fica difícil a situação. Sim. Não, pior que é bem isso mesmo, né? É uma batalha, é uma batalha. Você sai do óbvio no karatê, o próprio karateca, não, mas aí não, mas tá lá no catar o movimento, você não pode combinar a técnica aqui, pô. Aí fica lá no Jodana, o quê? Só aquilo. Mas tem mais coisa. Eu vi um vídeo, eu não consegui achar ele de novo, mas ele é bem interessante, que tem um kata, tem vários katas de Shotokan, e acho que tem um de Gojo também. Aí ele mostra o movimento do kata e mostra uma luta no MMA que o cara tá fazendo a mesma coisa, mas assim, nitidamente ele fez, você já viu esse vídeo? E ele já fez por acaso. Assim. Eu achei muito legal, assim, o cara tá fazendo por acaso, porque ele viu a abertura, ele tá batendo e tem lá no kata. Aí o cara põe o kata, nossa, achei muito interessante, que vai bem nesse viés mesmo. Né? De, tipo, assim, mas vocês veem que nessa de você deixar tudo um esporte e deixa a técnica de fora, muitos movimentos para aquela arte marcial, uma vez que não estão sendo treinados há décadas, né? O próprio Makiwara, ele foi saindo de cena, né? Você vê que não faz sentido o cara fazer um chutor porque ele não se vê aplicando a faca da mão. Shihon Lukte, ou Yonhon, o cara não se vê, não acredita na ponta do dedo. Então, a marcialidade, o cara só acredita no kizame, no gyaku, no soco, né? Aí o cara é estimulado a ficar só nas defesas de antebraço o tempo todo. Aí você, tá, mas então por que ele tá lá no DT? Ele faz assim, ele faz assim. Peraí, isso aí é o quê? Você que é no Wing Chun. Tira para baixo, encaixa aqui para nós. Recubica o quê? Já vira o quê? Um tsukami? Ou mesmo vai escorregar por cima do braço. O cara não tem essa visão. Sim. Entendeu por quê? É culpa do aluno? Não, é culpa de como a coisa está sendo propagada. Uhum. Exato. Aí você pratica uma coisa que é para apresentar para a banca avaliadora para ganhar ali o ponto ou para passar no exame e você não sabe aplicar nada. Aí realmente o cara leigo, pá, meu, por que eu vou fazer isso aí? Vou fazer um Muay Thai, que eu pô, já faço o frente a frente. Pô, faz mais sentido pro leigo, né? E aí, se o cara tá numa situação de crise, e aí ferrou, né? Aí ele já não consegue fazer mais nada, não consegue desenvolver, não consegue fazer uma postura, ou realmente tentar, sei lá, qualquer tipo de golpe, mas é o mais simples possível, para tentar dominar o cara. Não consegue. Exatamente. Foge, ou treme.
tem medo de um noinha que está passando na rua ali. É. O cara sai tremendo ali, porque o cara falou, ô, vem aqui, não sei o quê. É verdade. Esse é o problema. É. E aí eu acho assim, fica uma prática sem sentido. Se você só faz o catar separadamente, não acredita em nada, na aplicação, nas partes do corpo que você pode usar, desde os dedos, os pés você pode usar. Sim. O cara não acredita, não treina. Aí realmente é uma prática muito assim, sem sentido. E é o que eu falei, quando você fala, você é vilanizado, porque a maioria está ganhando dinheiro com o karatê como esporte, principalmente Shotokan. Né? Então não pode ter uma ovelha negra, pô, cara, você vira ovelha negra da história, né? Como é que chamam aí? Não, vira ovelha negra, né, do local, né? É. Eu acho que tem espaço, aí, né? Tem espaço para tudo, né? Eu acho que é isso que deveria ter. Né? É, deve falar assim, ó, o cara tem gente que vive do esporte, viaja, vão fazer... Beleza, tranquilo, não é nem essa questão, pelo contrário, né? É uma forma de... Só que, exato, vilaniza, né? Aquela questão de tentar pensar de forma funcional, né? Até se eu não falar isso, eu já sou ruim, né? Porque é funcional para ele ser esportista, né? Então, sim. Tipo, tem isso também, né? É, sei lá. Funcional porque ele vai reagir assim, mas funcional nesse sentido de defesa, né? E acaba que fica todo mundo engessado no mais do mesmo, né? Sim. Porque não pode pensar diferente, não pode se aprofundar, porque não é estimulado dentro da própria arte, né? Do próprio sistema Shotokan, não tem um estímulo a isso. Aí tem aquele papo também, né? Tem aquele cara que fala, não, mas o Asai era o Asai, o Kanazawa é o Kanazawa. Ah, mas peraí, são seres humanos igual a gente. Então. A gente pode entender o que eles estão fazendo. Sim. Exatamente. Né? Mas tem essa coisa. Aí o cara que fala, ah, mas ó, o cara é um herege, o cara tem ele para pensar, para falar. Isso, assim, eu acho muito incômodo, e às vezes é melhor você ficar paralelamente, assim, tem o teu dojo, dá a tua aula, sabe? Você mistura muito, e, pô, ninguém compreende, cara. Entendeu? Eu, particularmente, acredito que você pode ser muito amplo, sem enganar ninguém, sem ser feijão com arroz, né? Sendo amplo mesmo, dentro de uma única arte marcial. Por exemplo, eu já vi movimentos assim, no próprio Wing Chun, eu falei, caramba, eu não sabia que tinha esse tipo de movimentação. Então, ninguém pode achar que conhece, estando de fora, a funda arte do outro, né? Porque exato. Você vai ter o professor, né, que vai ficar no mais do mesmo, e vai ter aquele que tem um aprofundamento maior, né? Então, vai ter o dojo de karatê, que vai ficar no Shokosuki, no Jodan Nagelke, e pode ter um cara com um trabalho mais interessante, né? Você viu o André Bertel, que aprendeu lá o karatê com a Sai, né? O Shotokan do Asai, aquela parcialidade. O cara deu um salto ali, sabe? Ele mesmo, né? Mostrou muita técnica que eu falei, pô, tá vendo? Do Bunkai, né? Porque tem isso, o negócio do Bunkai, se não estudar o Bunkai, as aplicações, fica realmente, como eu falei, sem sentido. E a problemática, a situação é problemática, porque ao mesmo tempo super atraente, porque é muito amplo, sabe? Você passa anos estudando e fala, nossa, essa aplicação eu nunca vi. Mas já tem não sei quanto tempo que você pratica aquele katai, você viu outras versões da aplicação. Né? Fora quando alguém interpreta. Deve ter acontecido é errado, contigo. Errado, eu falo assim, é assim, mas errado, eu digo assim, o outro fala, não, não é assim. E aí você está... É, ou então errado. Realmente, às vezes uma variação também, às vezes acontece, né? Sim. Às vezes alguém te passa de uma forma que o outro cara não concorda que aquela aplicação está ali. Aí você fala, ah, é? Tá, mas foi o Kanazawa que passou. Aí o cara não sabia. Sim. É muito complexo, entendeu? E não vai ser um cara só que vai passar tudo. Né? O Tai de Casa, aquele gordinho também, que já faleceu. Já. Também tinha aplicações maravilhosas, uma visão ótima. Então, a visão de conjunto numa única arte marcial... Eu acho que é fantástico. No 21 tem o Samuel Cook, é o Duncan Leung, uma porrada de mestre bom. Por que que vai ficar fixado se a arte é a mesma? Entendeu? Sim. Talvez eu seja muito moderno de cabeça. Eu acho que mesmo o Shotokan, mais o Shotokan, ele arrastava muito até hoje, mas um pouco menos, até questão tradicional demais, né?
Tem uns seres de Shotokan que eu conheci que eles nem reconheciam a questão da influência chinesa. Tá vendo? Ainda existe isso. Existe, até uns bem velhinhos, mas existe. Você fala, não, o cara é japonês, nunca foi. Mas eu esqueci. Pega o Tekshodan aí, pega um kati lá de Kung Fu, você vê que tá igualzinho, cara. Como assim? Do Kung Fu, né, que eu pratiquei aquele Fureira, né, aquele Wing Chun, Wing Chun, né, o Kung Fu Fureira, que era do Louva-a-Deus. Não vou falar escola, né, mas é o que tinha um monte de forma aí, e você pegava, você não sabia fazer nada no final, né. Era um monte de forma, era um monte de aplicação, e na verdade você não conseguia nem na luta você conseguia fazer de verdade, era uma papagaiada toda, até flexão, assim, meia aula de aula tinha, né? Não tinha técnica, era muito pouco, não tinha quase nada. E o que tinha, os caras não sabiam direito. Caraca. Aí foi quando eu entrei, né? Isso aí eu fiquei nesse arte mais só 3 anos e meio, né? Aí foi quando eu conheci um amigo meu que treinava na mesma escola, e treinava Tai Chi e eu treinava Louva-a-Deus, né? E aí, nisso, ele falou assim, vou te apresentar uma escola, né, de Kung Fu, né? Eu falei, boa, eu gosto de conhecer várias escolas, né? Aí ele falou, mas isso aqui é um pouco diferente. Eu falei, tá bom, vamos conhecer, né? Ele me levou lá, onde eu tô hoje, né? Aí, cheguei lá, falei assim, caraca, mano, diferente. Tava diferente. Aí o professor passou, tal, não sei o quê. Aí chegou na hora, eu falei assim, nossa, realmente, o que eu tô fazendo aqui, nada a ver. Aí, nos três primeiros meses, na hora, eu falei assim, mano, eu tô dando pressão nos caras aqui, faixa preta. Eu falei, nossa, vou fazer o exame, certeza. E eu tava na outra ainda, já tinha pago o exame da que eu tava na vermelha, eu tava na roxa e ia passar pra vermelha. Aí eu já tinha pago o exame, eu falei, já que vou fazer mesmo o exame, dane-se, né? Já paguei tudo, faço, né? Se passar, passando, se não passar, vou sair mesmo, então dane-se. Fui lá e fiz. Aí tinha umas aplicações um pouco parecidas, por exemplo, no Inksho tem o Pak, tem o Tan, tem o Suco do Carneiro, aí beleza. Aí eu falei assim, vou fazer isso, e tem lá também no Louva-a-Deus, mas os caras não sabiam nome, beleza, tava lá, fui fazer e tal. Aí a primeira pressãozinha que eu dei lá no faixa preta, o cara foi para trás, né? Aí o mestre olhou assim, ficou meio encarando, né? Aí, beleza. Aí passou, aí o professor que era da gente falou assim, mano, para de fazer isso, velho. É os caras que não sabem. Eu falei, mas o que eu posso fazer? Vocês estão entendendo tudo errado? Eu tenho que fazer o normal. Agora que eu já aprendi, o que eu vou fazer? Aí, beleza. Aí, antes de começar a segunda etapa, que antes era a forma, depois era a aplicação. Aí o mestrão lá pegou e falou assim, vocês vão ter que fazer, ficam fazendo tristila. Aí eu falei, já vim direitinho aí, já, hein? Eu comecei direitinho. Aí peguei, passei no exame, né? Mas ele deu um sermão pra gente no final lá, de arte marcial, de arte Kung Fu, ensinamento, uma meia hora a mais. Nunca fez isso na história. Eu falei, nossa, o cara ficou com medo drástico, né? Aí um dia, aí depois ele pegou, mandou mensagem lá no Facebook e falou assim: qualquer dia você vem aí, tá? Não sei o quê. Eu queria mostrar pra você o verdadeiro Louva-a-Deus, que não sai do lugar, não sei o quê. Aí eu, tá. E aí você pergunta pro professor dele, que é o que teve aula com ele, chegou a ser o primeiro Dan, se não me engano. O cara nunca encostou neles. Caramba, tá vendo? Nunca encostou neles, nunca mostrou base nenhuma. Linha de guarda, nada. Pois é, aí isso aí se encaixa bastante com o que eu falei. Como é que o cara do Kung Fu vai se sentir confiante para ele defender só verbalmente, o Kung Fu perante um cara do Muay Thai ou do Jiu-Jitsu? Não vai, ele não tem referência, ele não tem vivência. Então, e o Kung Fu já é furela, né, por aí. Ainda é furela. E ainda os caras ainda cagam ainda? Pois é, e eu vou falar uma coisa aqui, até elogiando a tua arte, assim como, é a minha opinião, tá, gente? Quem quiser discordar, pode. Mas, assim como é importante você ter noção do que é a intenção do cara do jiu-jitsu, se as pessoas prestassem atenção nos bons profissionais do Lin Chun, elas vão saber muito do próprio arte. Porque Sim. É muito inteligente, é direto, é objetivo, não tem muito floreado ali. Então, o cara, quando é muito bom, você olha assim, você aprende muito do teu. Quando o teu também é um sistema rico, né? Uma arte rica. Sim.
Então, eu acho assim, seria legal subestimarem menos e conhecerem mais, sabe? Sim. Eu acho importante. Exatamente. Tanto que a nossa linhagem, né, que eu tô, né, ela vem do Ípema e vem pelos dois mestres, vem o nosso último que veio esse ano passado, né, que é o Sifu Shaw, né, ele passou pelo Brasil, veio de Nova York e passou aí, fez um seminário com o pessoal todo, né, ele falou que era a última vinda, né, então ele graduou alguns professores, que é os nossos sensei hoje, né, como definitivo, então... Ele passou a linhagem, né? Teoricamente, né? Achei bem interessante, né? Porque muito bom isso daí. Aproveitar a oportunidade, assim, para trazer uma reflexão, né? Porque, como eu estava falando, hoje em dia valorizam muito, né? Ridicularizam o que a gente pratica e valorizam muito só o boxe, né? O sistema do boxe do Kung. E o Muay Thai, eu disse que a gente já falou bastante aqui. E o próprio Muay Thai pegou muito do boxe aqui no Ocidente, né? Na Tailândia, você vê que o soco é diferente, não é boxe, exatamente. Ainda tem o negócio do Maiboran, aquela coisa toda. Agora, se a gente for fazer, rastrear isso aí, soco de cintura, vindo da cintura, os caras não entendem, né? A maioria não entende, isso não funciona e tal. Só que é o seguinte, tem, obviamente, o vacilo de você não ver karateka treinando o Mawashitsuki, o Kagezuki, que são socos curtos, né? E atentar para defender, né? O próprio Tateen defende aqui também, né? Aí, você vê, por exemplo, eu fui aluno, o primeiro aluno do Benedito Nelson. Benedito Nelson veio aí de São Paulo, foi o primeiro faixa preta de Shotokan do Brasil todo, né? Brasileiro, sem ligação nenhuma com o japonês, no caso do Frank, né? E ele, a primeira vez que ele viu algo do universo do Karatê, foi através de um cara que era boxeador, que estava ganhando todo mundo. Ele notou que tinha uma coisa diferente. Aí ele perguntou, porra, o que está fazendo aí? Está ganhando todo mundo, está varrendo, o que está acontecendo? Aí ele falou, não, tem um japonês no bairro, não lembro o bairro aí de São Paulo que era, ele ensinou umas coisas aí. Aí ele foi até o sensei Benedito foi até a esse japonês. A bagagem pessoal do sensei Benedito até ali era judô, não sei se já tinha praticado a capoeira já. Depois ele até conheceu o jiu-jitsu também, através, né, dos profissionais. Mas ele se fixou no karatê, né? Então, quando ele chega lá, o japonês não quer nada com ele, não tem sinais, né? E ele fica naquela coisa, parece ser filme, fica insistindo ali, procurando o cara e tal. Só preciso lembrar do nome dele. No final das contas, se eu não me engano, esse japonês, ele sabia o sistema da família do Mutobu, né? Que não é necessariamente o Mutobu Ryu, não. Que é o sistema do mestre Mutobu, Shoki Mutobu, né? É o da família, porque o final é tão complexo o negócio... Você tem isso também, O final é tão complexo que tem o Todi, que deu origem ao Karatê, e tem os sistemas de família que não são considerados, né, o que veio... É o Boten, né? Sim. É porque era da aristocracia de Ryukyu, né? Sim. Aí eu sei que ele consegue, o cara começa, passa a maquiwara, não sei mais o quê. Aí chega o Shikan Nakamine, aí ele indica o sensei Benedito em treinar com o Shikan Nakamine. Ele começa a treinar lá e tal, e assim se desenvolve. Então, nós já vemos aí uma história de um cara de boxe, que o Benedito viu, lutando, usando alguma coisa de karatê ali, de Okinawa. Se a gente for ver o Bruce Lee, já que ele está atrás aí de você, o Bruce Lee também ganhou um campeonato na escola de boxe usando o Wing Chun. Sim. Teve um caso há pouco tempo que aconteceu em São Paulo, de era um faixa preta de karatê, que era aluno de um sensei que eu conheço daí de São Paulo. Ele estava fazendo curso de Krav Maga, né? Krav Maga. No Krav Maga, o
sparring é muito baseado no boxe. Uhum. O que aconteceu? Ele estava lá fazendo, era até algum curso de graduação lá, negócio de instrutor. Uhum. Ele olhou para o lado, tinha um rapaz que fazia lá o curso com eles, lá de Krav Maga, que era praticante de Wing Chun. Uhum. O cara começou a usar o Wing Chun e estava jantando o cara do Krav Maga, que estava puro no boxe. Aí ele falou, ah, é? Mudou para Karatê. Aí começou jantando o cara. O que você deduz disso? Você tem o cara, é o Bruce Lee, o cara que o Sensei Benedito viu lutando, botando Karatê dentro do boxe lá, e você vê esse caso que eu estou contando para você. Cara, não tem melhor ou pior. Tem, ou você sabe lidar com aquele sistema e sabe o outro, o cara não sabe, e aí você prova que aquilo funciona, sim, ou você realmente só treina o teu karatê contra karatê, não conhece o boxe, né? E então, as pessoas não pensam. E quem prevalece também é quem treina mais, né, também. Tem essa. Ainda tem isso, né? Isso então, é o mais básico, sem possibilidade. Sim. Tem isso também. Pô, não, sim, às vezes o cara nem treina. Fala, eu tô treinando um negócio tão poderoso que eu faço duas vezes por ano. Por mês. Então. Tem isso também. Eu lembro que você falou, eu lembro que fez um sparring uma vez com o pessoal de Jeet Kune Do, né? Que aí eles dão um chute de Yokugeri na perna pro cara não entrar e tal. A primeira coisa que eu fui fazer no sparring foi do então Gedan Baraya. O cara deu um chute, não, mas se fosse um chute circular, não ia dar para bloquear com esse bloqueio. Mas foi circular? Eu só falo assim, mas foi circular? Não foi. Eu sabia que você ia fazer isso, óbvio. Eu tô vendo você fazer 10 vezes isso. É. Aí ele, e você só faz esse, você não faz o circular? Então, você entra. Assim. É. Tem muita história. Mas aí ele falou, não, é verdade. Ele acabou concordando, né? Mas é bem isso, se você consegue encaixar, né, numa situação que funciona, né? Sim, é isso. E às vezes você acaba modificando, né? E o pessoal, que é a questão do Gil, né? E é a questão que a gente está falando do karatê no começo. Você põe o karatê para ser de distância, sendo que você tem uma escola que faz a longa distância, a curta distância, e aí você põe a outra, aquela. Aí não, a sua regra não vai funcionar, porque a gente vai se machucar muito aqui. Pois mas é. Na verdade, é a sua, né? Tem sempre isso. Eu acho que é isso, porque quando você coloca as regras, você já está querendo expor para o público, né? É isso, tem gente assistindo, gente, é para isso que tem o esporte, para divulgação de uma modalidade, não é outra coisa. É. Né? Então, isso já é um truque, e quando, né? E quando a gente fala isso, a gente não está jogando pedra no esporte, mas eu acho assim, poderiam separar mais, né, os professores. Olha, aqui tem tal horário, é só karatê esportivo. Aqui, esse horário, né? Para não morrer a coisa, senão você não passa uma concepção marcial. Sim, sabe? Sim. Você pegar uma cabeça, ó, assim, pegou a cabeça do cara, ó o dedinho olhando, ó, no olho. Ó. Porra, existe essa falar, exato, só de falar isso já muda muita coisa. Só de você comentar, olha, existe, nossa, isso já muda o nível. Mas é verdade. Às vezes a pessoa tem que falar, mas vamos lá, tem que treinar, porque a culpa do campeonato é paulista, vai vir dia tal. Pular. Eu tinha o sensei que puteava a gente para pular com música. Não, vamos pular tum. Sério? Acelerar o salto para fazer o cara. Foi o primeiro que eu tenho sensei de karatê. Foi a música para tocar, para ficar pulando, para acostumar a pular. Quando você me mostra assim, o que tem dentro dessa concepção que eu tô falando no karatê, geralmente eu falo, nossa, não sabia que era tão violento. Ah, agora você acha que presta, né? Pois é. Tem um menos violento, aí depois você falou de mágica, aí tem o último também mais mágico que é o último vídeo que a gente tinha aí também. Quer ver? E não teria espaço para essa picaretagem, né? Que a gente está falando aí na live, né? Porque não teria. E o pior, o pessoal está falando muito do Steven Seagal aqui. Depois eu vou ver se eu pego um vídeo do Steven Seagal também, tipo, aqui para comentar. Isso, pega aí, Klaus. Tem esse outro aqui, é de karatê Shotokan. Não sei se você quer falar já agora, é do Shotokai, na verdade. Mas, né? É a primeira escola de karatê de São Paulo. E aí que esse criador é aluno direto. É do Harada? Pensei Harada? É esse mesmo. Deixa eu só ajustar aqui que tá osso. Acho que o primeiro foi Shotokai de Harada Sensei, né? Aê! Sim. Ah, ele mesmo. Ele tem uma demonstração aí, porque.
E eu vou pôr o Steven Seagal aqui dentro enquanto isso também. Tá aí, tudo bem, né? Tranquilo agora. Tá aí normal. Daqui a pouco vem a parte que eu acho. Agora é a parte muito interessante. Aí, ó. Opa, vem. Aí, ó. Aquele ali é o Sem Serrarada? É. Caraca. Calma que fica mais. Não, vai ficar melhor. Calma que tem outro. Ou pior. Golpeou. Não, mas aí é uma foto que golpeou, né? Mas agora. Ih, aquela parada do. Eita, a gente vindo aqui. Olha lá, agora, né? Olha lá. E. Magnetismo. Ele tá... É difícil, né? Porque aí, olha lá. Eu tô falando no mute aqui. Ele tá falando. Ué? Como que é? Como que é aquilo? Como que é? Sei. Vai de novo, volta lá. Que... Ele usou o Ki. Ah, agora tá certo. Tá tudo certo. Aqui. Agora ele consertou o Ki aqui, ó. Você é louco. Esse cara é muito ruim. É o Intu, ué. Tá tendo o Ki, o Intu só usa o Tate Zuki. Ah, não. Já vou falar pro professor lá. Já... Ó o fac ali, ó. Põe de novo. Um faquezinho. Ô, louca! Ah, não, eu ia parar com a mão. Esse aí é muito Dragon Ball, velho. Que isso? Ah, não. Esses... Ah, não. Olá. Você é pra abrir escola também. Olá. Foi. Pois é. Eu vou ensinar aqui agora. Vou ensinar o pessoal pra você entrar no Ki. Oxi. E não é alguém qualquer, por isso que é o problema, entendeu? É aí uma... Esse é que é o problema. Ah, é igual o Sensei Wagner Bu, né? No Aikido também tem feito isso. Tem gente que foi aluno dele e não tá gostando. Sim, é até campeonato. Caraca! Campeonato de Aikido com o Wagner Bu. Como é que tem campeonato de Aikido, gente? Caraca! É lá. A outra tentando fazer agora, ó. Ela aprendeu, tem que dar certo, né? Olha lá. Ah, boa, ela aprendeu. Você viu a mãozinha dela ali? Só encostou assim, o cara foi para trás. Daquele tamanho. Ah. Só que ela chegou a encostar, ainda tem que desenvolver ainda para não encostar. Ah. Então, gente, o que dói é que, poxa, é muito. Ele é muito. Não, sabe qual assim, que é o pior, né? Caramba, a gente fica treinando latição o tempo todo lá, a pressão dos infernos, dos professores, até dá medo, e chega um cara aí e faz um negócio desse. Ah, não! Pô, agora eu fico louco, eu vou chegar na escola desse cara aí. Ele encostou nele, ó. Ele apertou um botão ali, né? Ele encostou nele e caiu. Ele fez assim, eu acho que ele ligou um botão no choque. Não sei. Gente, tem vários dele. Por exemplo, quando aparece ele fazendo assim, você pensa que ele está dando, né, algum outro tipo de golpe, né? É um... Agora, vamos falar uma coisa, né? Tanto Shotokan quanto Shotokai nunca teve essa realidade. Isso é coisa dele. Nossa, é muita absurdidade. É coisa dele. Nunca teve. Não é da cultura do Shotokai e Shotokan. Não. É coisa dele totalmente. Eu acho que foi coisa dele. Longo do tempo. Nem é uma coisa inicial, assim. É. O pessoal que vai. É, e aí o. É, os do Ninjutsu tem umas coisas assim também, é isso que eu tô falando. Mas o Ninjutsu tem muito menos. O do Ninjutsu tem esse exame fatal lá e tem os momentinhos assim, mas muito menos. Eu pus o link do Steven Seagal do último aqui, que você tá falando do Steven Seagal. Ah, vou pegar aqui. É o último de todos. O pessoal tá falando aqui, ó. Acabou, né? Desse charlatão. É, estão citando muito ele, acho que citaram mais. Só decepção. Só decepção, professor, só decepção. Não. Esse aqui é outro, calma aí. E é o que você falou. Você está falando, a gente agora, tem imagina... um trabalho para fazer, sim. Mas. Mas se imagina assim, pinta... o resto. Se pinta um cara do Wing Chun fazendo a sequência de longe, ó, e o cara. Vou fazer isso. O cara está dando dinheiro, vou fazer. Ah, não, vou ter que fazer isso aí, não é possível. Faz um vídeo cômico para a gente rir. Ah, não, o problema é que faz isso aí o Gerardo me pega lá na escola, né? Tem essa aí, né? Ah, eu andava aí, vestido de ninja. Aí eu tomava uns fax. Eu andava nos eventos, né, de ninja. Isso, né? Eu ia vestido de ninja mesmo, mas ia fazer a sombra, né? Era uma coisa meio cópia.
Aí tem um vídeo no meu canal, é um cara do sumô resolveu lutar comigo, depois até foi. Ah, aí eu tava só fazendo a cena, assim, aí o cara resolveu lutar mesmo. Eu falei, caramba, mano, calma, é só pra filmar. Aí vamos ver. Agora é o grande mestre do cinema de Hollywood. Ah, cara. Criador do próprio Steven. Aí, ó, galera, aí, ó. O que vocês queriam? Steven Seagal, aí, ó. Lá na Rússia, pô. A galera do. Pô, o pessoal. Opa! Sim. Essa chave até foi boa, né? Mas. Ele apontou. Esse cara vai... sempre apanha dele, é o aluno, acho que predileto dele. Tá sempre apanhando. Aluno predileto. Aquele aluno. O pessoal do Sambô, tá... né? A galera do... é o campeonato de Sambô ali atrás, ó. Tá vendo o pessoal de Sambô ali? É. Correria, né? Corre pra lá. Correria. Pra... É. E o cara me bate na hora que tá torcendo o dedo do amigo, né? Ó, agora é a hora de você fazer alguma coisa. É, vai, por favor. Valeu. Tá esperando. Mexe a bica nele. Né? Caramba. Fica esperando. Ah, vai, maluco. Agonia. Esse é um clássico. Ué, essas torções até funcionam, gente. O pessoal acha que não. É, não. Dói pra caramba, né? Dói, dói. O problema é tu conseguir fazer desse jeito que eles fazem. Não, esse daí com chaves de pulso, elas existem até. Sim, no Enchantei também. Influenciou. É, sim, sim. Eu separei um aqui também, bom. Põe aí. Esse cara aqui, ele é bom mesmo. Mas eu acho interessante o seguinte, eu acho que funciona contra a gente assim, mais fraca que você, para torcer a mão, punho, numa situação igual ele coloca, assim, muito longe. Até é interessante para você não ferir alguém, porque no outro eu prefiro muito mais as quedas de judô, assim. Eu não... Cara, luta assim, demais. Até com alguém muito menor, você consegue usar a técnica de judô contra alguém muito maior, né? E contra essas torções, é muito difícil de entrar essas chaves de pulso, né? É, o Xiná, né? Muito difícil mesmo. Ó. Não sei se vocês vão reconhecer, é muito antigo isso aqui. É o Jigoro Kano? É, parece o Jigoro Kano. É. Ele é? É o kata deles, né? É o Goshin. Esse foi um Harai, né? É que tem o kata, o Goshin junto, são um kata até criado com o Funakoshi junto, né? É, eu sou do judô também, eu sou o primeiro dano de judô. Assim. Uhum. Comecei no judô, na verdade. Quando era pequeno rico. É o Jigoro Kano novo, né? É. Novão, caramba. Novão. Tá dando o Goshi todo mundo. É o grande quadril essa queda, chamou Goshi. O judô então, completo é muito bonito, né? Sim. Hoje em dia tá até. Eu achei até que até hoje está mais estético, apesar de proibir a queda com. Acho que funcionou visualmente. Ele está mais. É só aquela quedinha ali. É, o esporte também prejudicou, né? O judô, né? O lado esportivo, a parte marcial, né? Então, tem um estudo que fala que o Jigoro Kano era contra, né? A parte esportiva, que ele concordava com o Tsurei Shiba, tinha visto um texto. E tem um pessoal que tem mais conspiracionista, assim, que fala que ele foi envenenado para garantir que fosse esportivo o judô. Nossa, é, chegou a esse ponto. Meu, se se confirmar a coisa... Mas tem um pessoal que fala, porque ele é muito crítico numa época pouco antes dele morrer, sabe? De falar, não, o certo é igual o Aikido está fazendo, de não ter competição e tal. E o mesmo aconteceu com o karatê do Funakoshi, porque ele também não queria campeonato, não. Nakayama que botou para frente isso, né? Sim. Ele não queria que perdesse, porque assim, eu acho assim, as pessoas misturam muita coisa. Teve um período que ele ensinou em escola, que ele teve que tirar técnicas ali para as crianças, né? Aí teve a introdução no Japão do que ele sabia, e olha que a bagagem dele era ampla, né? É, mas a Botokukai, né? Era o órgão lá das artes marciais japonesas. Obrigou basicamente ele a fazer determinadas mudanças, né? Que quiseram pegar o conhecimento dele para transformar no primeiro karatê japonês mesmo. O Adoryu veio depois, né?
Otsuka aprendeu também com o Nakano. Então, as pessoas acham que ele intencionalmente reduziu, por ser um educador, reduziu as técnicas e tal. Mas esse processo foi muito involuntário, né? Foi muito, tem que ser assim e tal. É assim. Uhum. Usar a força do oponente contra ele mesmo, exatamente. É. Ou você é Yang e a pessoa tem que ser Yang. Exatamente. Quando o cara vem. É a ideia do Ju, né? Do Ju, do judô, do jiu-jitsu, do jiu-jitsu, que é isso. A força do sabedoria. Que é até um pouco do que o Steven está fazendo ali, mas... Eu não sei se a galera tem alguma coisa do Inchan, mas eu vou ver se eu acho aqui. Deixa eu ver aqui. Boa. Eu vou... Agora essa é a pergunta, será que eu posso mostrar? Tá no YouTube, né? Pode mostrar, não pode? É, se tiver no YouTube, pode. É mais ou menos isso. O professor não vai dar strike em mim. É assim, mas é assim. O professor não vai dar strike em mim, não, né? Eu vou mostrar uma pequena apresentação que o professor pôs lá. Só que a gente já está falando de Wing Chun, né? Aí. Que é um videozinho. Só um minuto, pessoal. É que eu perdi o site. Espera só um instantinho que eu volto. Espera aí, rapidinho. Tá bom. Eu acho que eu achei. Eu acho que esse aqui tá bom, hein? Vamos ver. Desceu assim. Esse aqui eu acho que tá. Vai dar boa. Acho passou. Que no meu canal só tem a luta minha com o cara do sumô ali. Se você tiver do seu sensei, do seu mestre, eu tenho a minha também aqui. Aí dá para depois a gente não ter o problema de direitos autorais. Eu acho que esse aqui vai dar boa. Esse aqui é o Grandmestre aqui. Esse aqui eu acho que vai dar boa. Se for show, acho que vai dar boa para mostrar. Tem que achar do meu professor aqui, mas eu não acabei achando, sumiu. Então já, esse aqui eu achei primeiro. Salve, Ulisses! Aí, ó. Esse aqui é o Sifu Shaw, né? Ah, eu queria que eu te falar. Isso, que a gente estava comentando, né? Que esse é o antes do meu professor, né? Esse aqui é o grão-mestre Sifu Shaw. Ah, tô vendo. Então ele aí tá ensinando... de sal, né? Eu não sei se tem áudio, mas eu acho que está em inglês. Ele está em inglês, né? Então, sim. Vai dar um probleminha aí para quem não manja inglês, né? Stick to it, but don't grab. You grab, he dropped the elbow. Ele toma a chave de punho. Então, essa é a chave que tem no. Né, ele está falando de não segurar o. Porque ele gira o ombro e vai dar a chave de punho no. Que é a chave que o. Se você está usando ali. Porque... Falou da energia do oponente, né? Boom, I'm here. This is correct footwork. Now, once he looked out and caught, don't do that. Don't stay here like that. Don't stay here like that. You need to watch my other foot. Now hit me again. Hit me again. I'll do it. Jump. I hit loop out. Boom. I put this leg on front. I'll face this point. I'm here. Yeah. Okay? So from here, I can open it up very easily. So, of course, he tried to look back. I hold him. I hold him like that. Now I can do it.
that would be an opportunity to hold. Vai seguir, entendi. É por isso que é tão mais fácil segurar, né? Você sabe o que ele vai fazer agora. Se você ficar de longe, você vai fazer. Que aí tem que saber chutar o pano. Se ficar de longe, tem que dar chutar o pano. É, então. Ele está mostrando um pouco do latissal, né? Latissalzinho. Eu vou ver se eu acho, né, agora. Eu vou ver se eu acho realmente um latissal, né, para a gente ver. Uhum. Tem uma pequena diferença, né? Se tiver um aí, eu... Desse tipo? É, que você falou que você tinha aí. Ah, não, é que eu tinha um que eu falei da... É que foi um incidente, né? Mas é que eu estava falando que das coisas que tem no meu canal de arte marcial tem muito pouco. A única que tem foi justamente disso. Eu trabalhava em eventos de cultura japonesa fazendo um personagem que era desse ninja, que fazia uma sombra, né? Até tem um vídeo desse no meu canal, mas é muito velho, isso faz uns, sei lá, quantos, 15 anos, sei lá. Deixa eu ver quanto, deixa eu ver. Mais 12, mais ou menos. E aí um dia eu tava fazendo isso e fui fazer com o pessoal do sumô, né? E aí o pessoal do sumô, eu fui fazer uma brincadeira, assim, pedindo que eu tava só andando, e o cara começou a querer lutar mesmo, né? E foi engraçado, porque era uma aula deles, né? E eu só fui fazer um... E esse vídeo um colega meu gravou, eu tenho no canal, né? E aí demonstra a coisa da força contra a força, né? Até a gente pode fazer inúmeros vídeos aí que tem de judô, de wrestling, de, sei lá, de sumô mesmo, né? Que mostra que a pessoa vai empurrar, a pessoa puxa, que é esse também, né? Esses. Mas é, só para ter uma ideia, né? Também, que ele é um vídeo engraçado. Eu vou colocar só para depois. Né? Também tem que falar também, né, do canal do Sensei, também quem não viu. Isso, a gente já falou. Também tudo. Vai falando aí do seu canal, sem ser também a pessoa saber. Eu? Fala aí, professor, já. É, para quem não conhece, é um canal tá aí desde 2011, né? Ele só não cresceu mais por causa realmente que o meio não é unido, tem muito boicote e tal, mas tá aí muito tempo. E ali eu exponho ali no Instagram também, no Facebook, uma visão ampla, né, de Shotokan, que eu particularmente acredito. Tem gente que gosta por justamente eu colocar dessa forma. Olha, a minha concepção, eu vejo isso, enfim, não digo para ninguém, ó, essa aqui que é verdade absoluta, o resto, né, isso acho que não é legal. E é um trabalho para colocar realmente a concepção marcial, né, do Shotokan, porque está lá, é eficiente, né? E poucos estão caminhando nessa direção. Aí, quem não conhece, seja bem-vindo lá ao canal. Esqueci, vou colocar aqui para a galera. Aqui. Isso, mesma coisa. Isso. Aqui. Olha, eu achei um pequeno videozinho aqui do latissal que o pessoal fez lá na academia. É, o pessoal ter uma ideia de como que é um pouquinho do latissal, né? Isso aqui foi de um exame, né? Então, tipo, esse é um pouco do deslumbre do latissal nos exames, né, da arte marcial da gente. Entendi. Parou da guilhotina. É. Então... Ó, guilhotinou. Guilhotina, exato, é, pode crer. E a torção que era do braço do que o Seagal fez, tá vendo? Dá pra ver as duas aí nesse movimento, legal. Está lá no Shotokan, tem aquela guilhotinada que a gente dá aqui, lembra? Então, basicamente, isso é tudo pressão da linha de guarda. Aqui está uma pressão imensa, golpes assim que podem ser muito certeiros, né? Tudo controlado, então, realmente, não é uma brincadeira, né? Então, aqui está um pouco o meu professor aí, a galera. Que foi Geraldo ali, ó. sim. Ataca a perna para depois voltar de novo. É, interessante. O Sifu Geraldo é muito realista, eu gosto dele. Isso aí. Ele é muito realista, ele não gosta de teatro também, não. É isso, exato. É só ator, não faço. Deixa eu mandar aqui. Deixa eu mandar aqui o link do professor. Isso, é o link do. Aí, galera, o link do professor aí, ó, do Sensei. Muito obrigado.
Oh, tem uma galera aqui perguntando, o Michael, não sei quem é o Michael. Michael, ele é da mesma linhagem do Leon Ronqui? Quem? Agora não sei para quem é essa pergunta. É para mim ou é para os professores? Se tiver chorinho, seria para a gente. Caramba, velho. Leon Ronqui que ele falou? Ele falou Leon Ronqui, pô. Leon Ronqui é Kung Fu, né? É Kung Fu. Eu não vou querer... É. Essa daqui é a linhagem, essa aqui é do site oficial, né, da WC, né? Esse aqui é da, da linhagem onde eu tô, né? Então, primeiro... Ah, tá. Ele deve ter perguntado da tua linhagem, né? Isso, eu acho que agora eu entendo. Isso, são os dois amigos aqui. Aí vem, aí eu, todo mundo conhece, né? Mestre Ip Man, mestre de Bruce Lee. Sim. Depois, Liang Shun, Wang Asun, Sifu Shao, e aqui são os senseis da gente. Uhum. Então, tá aí, galera. Essa aí é a linhagem para quem tava com dúvida, né? Isso aí. Sim. Aí, ó, já respondi a pergunta. Tá aí a linhagem toda aí da gente. Para não ter dúvida, né? É. O cara vai ficar falando aí que a gente é outra linhagem, outra coisa. Ei. Você mandou um negócio aqui, né, o Glaucio? É, eu mandei, esse daí foi o que aconteceu. Porque tem coisas que eu sou bem teatral, mas é por sobrevivência. Então, esse último aí foi um incidente aí. Eu estava vestido de ninja há muitos anos. Tô no... É vocês aqui? Sou eu. Aí a gente fez uma apresentação. Aí eu tirei uma foto, aí o cara falou, vamos tirar a foto, né? Aí o cara levou para o coração. Eu fiz fingindo que estava puxando ele, consegui. Aí o que ele resolveu fazer? Ele, eu tô filmando. Eu falei, vamos fazer alguma coisa, então. Aí ele começou a lutar mesmo, assim. Ó, tentou já perna, falei... Aí eu falei, cara, meu, eu tô com essa espada me atrapalhando, essa espada cênica maldita, né? Puxa. Então, eu sou togado pra enganar ele, ele foi de volta. Mas, meu, isso foi do nada, assim, eu só fazia uma brincadeira de ficar andando. Caramba. Né? Tentou dar uma rasteira embaixo, eu fiquei baixando o quadril para ele me jogar. Eu falei, cara, do nada. Aí, caramba. Mas o canal tem esses vídeos bem antigos. De caramba, gostei, mano. Aí eu entrei, fingi que ia entrar ultimato, mudei pro coxa e derrubei. Acabou, venceu. Aí eu descobri que esse cara era campeão paulista de judô, de sumô. Forte, cara. Absurdo. A força desse cara é absurda. E, assim, essa puxada que ele deu na perna no começo, pouca gente eu senti uma puxada de single leg tão forte na minha. Caramba. E essa aí eu fazia com PVC, essas espadas. Assim. Eu passava espada e passava um pano. Entendi. É, sou eu. Né? Aí eu fazia isso. Né? Mas era engraçado isso daí. Mas eu tava brincando, porque esse é, eu acho que é o único vídeo que tem de luta no meu canal, meu, né? Tem o do meu mestre de MMA lá também, mas é. Ela não é pra fazer qualquer coisa, assim. Então, assim, eu vou começar a pôr também, porque eu sei se o Frank faz isso, né? Ele coloca ele treinando, ele faz ele passando que no meu Instagram e no meu TikTok tem, mas no YouTube eu não coloquei nada. É, ainda então, tem aí, TikTok. É, eu pus nas outras redes para tentar fazer coisa de nada, mas não adianta muito. Mas eu só queria mostrar para dizer que só tinha isso no canal. Só para quem ficar assustado. Tem alguma coisa de luta lá? Não, tem. Tem isso aí. Não, o bom é que o ninja se deu bem no final. É, isso é o bom, né? O ninja sempre se dá bem. É, alguém falou, vai brincar com o ninja. Porque eles acharam que ele estava só atuando. Só estava atuando, né? Mas... O dia foi salvo, graças ao Mas ninja. Foi por causa de judô. Aquilo é totalmente judô que eu estou usando. Não tem nada daquilo a partir do ninjutsu. Tem os golpes no ninjutsu, mas não tinha nenhum deles daquele jeito. Sim. Mas só foi para descontrair mesmo, para a gente... Exato. Tá certo? Então. Tá certo. Vocês querem falar mais alguma coisa? Vocês estão livres aí. Não, já falei demais aqui. Ó, a gente pode marcar mais para frente aí, professores. É, falar um pouco de história. O Glaucio aí também é bom de história aí. Fala de história de arte marcial. A gente marca aí. Tenta marcar com mais gente, né? Mais professores, mais. De arte marcial, né? Essa coisa de fazer do boxe, né? Chutes altos também, que o pessoal está citando. Eu vi, não sei também, a gente discutiu isso muito, eu ouvi falar que era muito do Savate, que foi inserido aos poucos no Oriente, não sei.
O chute não? Que o Savate usava, porque o Savate era questão de defesa pessoal mesmo, que eles tinham a bota, né? E aí o pessoal viu que era estético. Assim. O que é falado hoje em dia, assim, da história do Karatê, assim, eu não compro tudo não, sabe? Sim, claro. Porque eu já vi que uma outra pesquisa, assim, do próprio Yoshitaka Funakoshi, o filho dele, que ele teria encontrado algumas técnicas antigas deixadas de lado, de chute alto, na própria Okinawa, as bases largas, né? Você vê aquela escola Meibukan, de Goju-ryu, né? Que tem aquele Akihito Yagi, que fez o filme Kurobi, junto com o Tatsuya Naka, da JKA e tal. O Shikodachi deles, que é aquele Shibadato cavaleiro com as pernas, né? Os pés para fora, é bem baixo, é bem largo e baixo, né? Fala, bom, por que então realmente não poderia ter alguma coisa tipo o Kibadashi bem largo mesmo, né? Já ali no antigo Shurite, não sei, alguma coisa. Então, acho que muitas coisas ali podem ter sido encontradas ali mesmo, porque a informação naquela época, quando um cara da China não estava no final, devia ser escasso o negócio, né? O Bubicha, o que que era? Um livro, né? Basicamente. Sim. Então, sim, os caras aprendiam também com o livro, e você vê que as figuras são chinesas no livro, geralmente conversa de um livro. Sim. É. E aí fica essa forçação, não, tem influência do Maiboran, do Sião, das artes filipinas, do Jujutsu, do clã Satsuma. Eu, particularmente, não acredito. Porque é o tempo todo, mão aqui, estou com muito linha, é muito chinês, é muito mais influência chinesa do que qualquer outra coisa ali. Então, de repente, o chute alto pode ter tido alguém... Pode ter vindo de alguma escola, né? É. Uma escola chinesa que juntou. Do norte, alguém que foi parar ali, sei lá, né? Sim. Mas também pode ter vindo do Savate, eu não sei, não tem um... Só não compra assim de cara, achando, foi isso. Eu também não, por isso que eu perguntei. Eu ouvi falar disso. Tal. Porque, por exemplo, coisas do Muay Thai, do influência do boxe, ela é meio auto-evidente, né? Você tá, até a luva é de boxe, né? Então, mas você não pode falar que não teve. Mas alguns detalhes, assim, questão do chute alto, eu tinha escutado que grande parte dos estilos do Ocidente todo tinha a ver com isso e tal. Enfim, tem várias coisas para discutir, né? O Bubicha é uma coisa legal para discutir também, né? Dele é interessante, as armas do Kobudo, né, da influência chinesa, essas referências do Inchun também pro cara. Muita coisa, a gente pode em vários momentos conversa, né? Eu acho assim, é claro ali que tudo veio da China ali, né, tanto do Narrate, veio bastante ali do Bai Rekwan, né, muita coisa mesclou o Bai Rekwan com o Narrate, que já tinham alguma origem chinesa também naquilo ali. Sim, sim. O Shorin, já o nome já diz, né? Shorin, o Shorin está aqui, ó, embaixo. Estou aqui. Eu falei no podcast, o pessoal pirou. Assim, falou, você sabe. Pirou, velho. Viu, né? O pessoal ficou olhando, você sabe que chinês não fala R, né? E japonês não fala R. Ah, é por isso que eu tenho pastel de flango? É. Nossa, pastel de flango, caramba, agora eu entendi pastel de flango. Tanta coisa que eu ia falar, o cara que fala de pastel de flango. Pastel de flango. Fala pro doutor do XR que tá desmarcado o desafio. O nosso truco vai ser jogado mesmo, vai valer figurinhas da Copa. É. Tá sabendo? Quantas linhas de Wing Chun existe? Cara, existe um monte, mas vamos ficar entre segredo. Não, então, isso é coisa legal para falar. Hein? Essa questão das influências. O que o pessoal fala é alguns estilos de Maiboran que pode ter sido, mas também é aquela história, né? Tipo, bem complicado. Não, eu só acho assim, ó, o que eu acho incrível... O que eu acho incrível é o seguinte, só se fala disso na época que o Muay Thai está no auge, no MMA... E o jiu-jitsu, que veio, né? Judô, jiu-jitsu. Aí não, mas diz que no karatê também tem. Ah. Brincadeira. Torção, queda já tinha até nos caminhos chineses, vocês sabem disso.
Sim. Não, é, aquela imagem é muito legal. É bem visível. Assim, ele está torcendo o braço e ele está entrando numa queda. É bem visível, assim. Você vê. É muito nítido, cara. Então, até para quem está assistindo agora, viu, né? A gente colocou os movimentos de um que você vê do outro, assim, é bem nítida a referência. Sim. É. Agora, é engraçado o seguinte também. Nesse apanhado de desfazerem do Shotokan, sempre colocam, né? Ah, porque as quedas que tem no karatê vieram do judô. Mas quase ninguém fala que das quedas que já existiam no karatê de Okinawa, né, no Todê, o Todi lá, para alguns, e que o Jigoro Kano reuniu alunos dele para treinar com sensei Kinafushi. Alguns nem voltaram, né? Na realidade, ficaram, gostaram do karatê e tal. Mas você vê, teve influência do karatê no judô, só falam o contrário. No Brasil tem muito disso de pessoas criarem uns enredos assim, como se tudo tivesse vindo do universo do Jujutsu, né? Sim. Ah, não, porque era uma arte completa. Aí botam como se fosse uma coisa só, e não vários sistemas de Jujutsu. Quer dizer, se o cara não, se ele não procurar ler, ele embarca em qualquer história ali. É ele. Sim. É. Sim. Bom, tema não vai faltar para a próxima, né? O tema não vai faltar, isso aí é fato. Estou tentando trazer também, só que o cara é um pouquinho... Sim, essa é outra parte que a gente podia falar. Você falou o negócio do Gil também, a gente podia falar daquela questão do Gil. Mas é... Sim, sim. Tem bastante. Tem bastante gente... Esse, aquele do Gil que você postou no grupo nosso, legal. Sim, do Jiu-Jitsu também, dá para a gente trazer aí alguém do Jiu-Jitsu para entrar com a gente junto. É, tem um cara também que eu conheci, que eu fui na escola dele, só que hoje ele estava um pouco enrolado. É, ele é do... como que é? Russo? A arte marcial dele é russa. É sistema, o sistema. Ah, o sistema. É, isso, ele é do sistema, sistema russo. Estou querendo marcar com ele também, ele vai entrar com a gente em breve aí, para conversar também. Traz o Sifu geral. Vamos ver se o Geraldo vem. Professor, meu... Ele já fez comigo algumas lives. Já fez? Então se eu chamo, para ele entrar aqui. Vê lá no Instagram. Ei, Geraldo. É alguma coelha antiga. Caramba. É. Professor, ele fala muito bem. Eu gostei daquele lá que o senhor estava fazendo live uma vez, o da faca. Na próxima, vamos trazer ele. Ai, um que tem um bigodinho, que eu até falei da faca que estava atrás, ali atrás. Não vou para lembrar. Foi o que, live? Foi live no Instagram, assim, eu fiz direto com ele. Ah, sim, é. Eu não estou mais lidando com ele, cara. A gente deu uma rompida aí, de cada um pensa de um jeito, está dando certo. Mas eu indico assim. Uhum. Eu indico assim ele como profissional, porque o cara sabe muito, sabe, de teoria, história, né? Mas teve um conflito, sabe? Eita. De uma outra coisa, não foi nem eu que fiz nada para ele, nem ele para mim. Caraca. Mas é a vida que segue, né? Mas ele era bom, ele falava bem. Sim, ele falava bem, por isso que eu falei, aqui como faz tempo, né, que eu não vejo, né? É. Assim, a lives, né, que o senhor acabou achando fazendo muitas. Aí eu falei, sei lá, né, vamos trocar. Não posso misturar as coisas, né? Como profissional, o cara é muito bom. Sabe, indico o trabalho dele, pô, um cara que tem muito conhecimento histórico, sabe? Nesse ponto ele pensava muito parecido comigo, de que não existe a linhagem sagrada, todas são boas ali dentro. No caso dele, ele foca mais no Goju, né? Uhum. E realmente, muitas vezes não é vantagem você ser ligado só a uma escola, você deixa tanta coisa por fora, né? Então ele também tinha esse pensamento parecido, tá? É um cara muito bom aí de São Paulo. Ah, legal. Vamos marcar, sim. Vamos fazer, vamos criar o próximo tema e a gente vai trazendo, né? Bem legal. Desculpa ter falado demais, tá? Imagina, a gente... Nossa, a gente tá esperando muito mais. Não tem ideia o que a gente fala. A gente fala pra caramba. A gente que corta. Se não gostar, a gente fala assim, ó, não, peraí, deixa eu fazer um adendo. Aí fica 3 horas. A gente tem esses esquemas. Aqui. Sim, sim. Aqui, mas, professor, a gente deixa eu falar, assim. A gente que deixa eu falar. Não fica pensando aqui. Sim.
Tá meu esquema é esse, tentar juntar a galera aí toda aí, tentar juntar de todos os nichos aí, e a gente tentar aí, pelo menos, tirar essa. Tentar tirar essas pseudagens aqui da, na vida da gente tudo aí, essas piractagens, né? Sim. Eu acho que se tivesse mais isso, tivesse mais união entre nós que estudamos coisas tradicionais, a coisa não ia ser tão escrachada pelos de fora. Entende? Sim. A gente tivesse... Porque, por exemplo, nesse que eu trabalho, eu defendo o Kung Fu bastante, eu defendo o Aikido, né? Não sei muito sobre o Ninjutsu, porque eu só li a respeito. Também teria até influência chinesa na origem, né? Mas sim, também sim, defende. Vamos tudo foi o templo Shaolin, na verdade. Né? Na verdade, aqui, eu, o Shaolin. Aqui, eu aqui. Eu, aqui, lógico. Porque é a discussão do templo que espalha os monges, é bem nítido. Bem, pois é. Daqui a pouco a galera do chat vai estar achando que eu sou o Avatar, porque o pessoal está todo falando de Shaolin. Do Shaolin. É o Shaolin. Para a gente é Shaolin. O Michael falou, e isso é verdade. Charlatão é o que mais tem no mundo das artes marciais. É isso mesmo. Não, eu acho que a gente pode, se for trazer só disso, a gente fica dias, porque tem muito vídeo, até bem bizarro, né? Eu peguei mais, pensei nesses mais três, mas, nossa, tem muita coisa bizarra mesmo. Nossa, cara, sabe o que é pior? Às vezes, quando você é um cara que tem um posicionamento como o meu, você entra no saco do picareta também. Ah, esse cara é picareta, nunca vi ninguém competir, nunca vi, aí pronto. Aí, se fosse ligar nisso, você vai entrar rapidinho no saco do picareta. De dificuldade, né? Que você falou, tipo, de separar, porque esses tradicionais demais, e você fala, não, é tradicional, não funciona, porque também tem um elemento muito esotérico, né? Eu uso essa expressão para tentar definir. Aí a gente tenta falar, não é assim, é porque eles realmente lutavam mesmo. Tá? Enfim, é tentar trazer essa parada. A gente esqueceu de falar do Moreio Eshiba, né? Que ele era daquela religião Omoto, então trouxe muito essa carga esotérica, né? Sim. Traz. Eu acho que a gente pode falar do Aikido na próxima criação, formação, até porque o Shiba se conecta muito ao judô e ao karatê na origem, né? No Gênesis, no Shotokan e no judô é muito influente. Os três, né? É um cara bom de ninja, dá para trazer aí o Merloto, hein? Quem sabe? Eu que apresentei o Ninjutsu pro Merloto. Ô, louco! Caramba! Eu falei, você tem uma espada de ninja na abertura lá, porque você não vai. Quando ele vem aqui em Ribeirão Pires. Eu falei pra ele da live. Nem aí ele falou, Aí eu falei, então, eu tô aqui em cima, no dojo de ninjutsu, não sei o quê. Ele, legal, tal. Aí ele tem um professor esse professor de Jeet-Kune-Do aí mesmo, que eu falei. Ele foi uma aula que ele veio para cá, um inscrito do meu canal mandou uma mensagem, falou, Merlotei na sua cidade aí, tá? Falou, sério? Foi a primeira última vez que eu vi ele, eu tentei entrar em contato depois, ele tá perto daqui, né? Mas aqui, vida mesmo, né? Mas ele é da onde? É São Paulo, ele? É São Paulo, né? Ele é São Paulo, eu vi aqui, eu falei com ele aqui esses dias. É, do bairro em São Paulo. É que eu sou do ABC, né? Eu sou perto de São Paulo, da capital. Mas eu acho assim... Eu acho assim, São Paulo é muito bem servido da cultura oriental, né? Isso é muito legal, né? A gente aqui no Rio ficou muito carente disso. Vocês têm mais oportunidades aí. O bairro da Liberdade é muito cheio, O bairro da Liberdade tem bastante japonês, mas tem chineses também. Tem pessoal do lado. O coreano tem bastante também. Sim, eu gosto muito da cidade de vocês aí. São Paulo é... O interior não tive uma oportunidade. Eu gosto. Vocês devem ir para cá. São Paulo é muito bom. Dá um workshop lá para a gente. Lá. Pô, falou isso um tempão já, né? Aí, ó. Aí o Glaucio vem aí também. Tem que me esbarrar com o Shaolin ainda, que nem isso eu consegui ainda. A gente está do lado aqui um do outro, está difícil. Caramba, gente. Mas vamos juntar essa galera aí toda aí, vamos virar. A união faz a força, né? A união faz a força. E é verdade. Aí ele até tá namorando. Agora acho que ele pegou o primeiro Dandy em Jutsu agora, né? Caramba, cara. Faz bastante tempo. Ele nunca tinha feito, depois foi fazendo. Sim.
Mas era o que eu falei para ele fazer. Falei, bom, você está de ninja, vai ver. Vai só, porque eu estava só vestido de ninja. Vai. Senão você acaba fazendo igual eu. Vai virar vestido de ninja e alguém vai achar que ele não é ninja, vai tentar te jogar no chão. Pegar, jogar no chão. É, tem essa também, né? Imagina, meu irmão, tá pra caramba, ele é enorme. Cara. Ele é grande. Mano, dá pra ver pelos vídeos, o cara é muito gigante, grande, mano. Ele é assim, assim, tipo, ele é muito grande. Eu já tenho 80. Ele tem 80. Ele tem 80. Ele é alto e forte, assim, ele é alto. Ele é forte, eu vi que ele é forte. Ele falou, parece o Hércules. Ele é bem grande. É, ele parece mesmo o Hércules daquele do filme antigo, que é o da série do Hércules mesmo. Tinha Xena lá. Tinha Xena, é. O canal dele, ele faz pesquisas, né? Ele vai em vários, né? Isso, um dos motivos que eu fiquei seguindo ele também, porque ele gosta de ficar indo nos lugares, é uma coisa que eu também gosto de fazer. Deixa o geral da ver essa live e falar, ah, filha da mãe. E aí, Não pode, e aí, tá nesse nível ainda. Não fala nada, não, tranquilo. Não, tá não. Cara, quando eu era criança, eu sofria bullying dos judocas e karatecas. Eu falo isso no lugar. Eu estudava no karatê e falava. O judoca falava, o karateca. O karateca é o judoca. Eu falo, pô. É da hora conhecer. Igual eu faço com alguns lugares que eu vou também de religião. Eu gosto de conhecer essas coisas. É um pouco. E é engraçado, né? É um pouco do Wing Chun, né? Não do Wing Chun, né? Mas. É, de alguém lá dentro do lixo, por exemplo, Bruce Lee fazia um pouco isso, aí eu e umas pessoas fazem isso, fala, caramba, o Wing Chun tem alguma coisa. Esse cara é curioso. O que eu notei é isso, tem muita gente de mente aberta no Wing Chun. Sim. Sim. Eu acho que influencia o próprio tipo, Larry Mamura também tem uma cabeça boa, é bem aberto. Sério? Eu conheci ele. Caramba. Eu entrevistei ele tudo, eu conheço ele. Cabeça muito aberta. Onde que ele fica a sede dele, do Léo Mamoura? Porque eu não achei. Aí em São Paulo também eu não lembro. Eu conheci ele primeiro de revista, depois eu conheci pessoalmente e tal. Em São Paulo, nunca soube de não. A escola dele nunca foi. O cara tá no tempo Shaolin, literalmente. Sumiu. eu sei que ele tava, até onde eu sei, morando em Brasília. Não sei se. Se ficou a escola dele aí. É. Eu sei que ele faz umas lives, agora deu uma parada, solta de vez em quando uns vídeos. Ele é muito culto, né? Muito inteligente. O Maico, ele sabe, hein? Fica em São Vila Formosa. Agora, acho interessante, o que acontece em Karatê acontece em todas as outras. Viu? Mas ele não vive no Brasil. Eu soube que ele estava em Brasília, não sei. Caramba. Faz sentido. O que eu ia falar é que eu acho interessante o que acontece no Karatê, de críticas mútuas. Eu já ouvi falar que tem no Wing Chun, no Aikido, todo mundo critica todo mundo. A minha linhagem é original. Não, aquela ali não é. O mais acontece, isso aí em todas as. Eu tenho muita coisa diferente assim também. E esse sensei meu de ninjutsu, ele estruturou de Karamagá agora. E aí ele começou a passar Karamagá lá, era o lugar que eu dava aula de Karate e judô no mesmo dojo dele. Aí eu comecei a treinar Karamagá porque eu tava lá, né? Falei, vou fazer também. Nossa, mas aí era a mesma coisa. Aí eu descobri que tinha os dois irmãos que vieram pro Brasil. Eu falei, a história toda do Karamagá. E eu vi que a propaganda era gigantesca. Mas o que eu sabia no Karatê já dava para usar, que o Karamagá. Sabe? Mas a propaganda do Karamagá, nossa, você escutando, eu até brinco, eu falo, parece que os judeus estavam na Europa, assim, os nazistas cercaram eles e saíram na porrada com os nazistas e foram em direção a Israel. Foram saindo na mão, desarmando todo mundo. Puta, parece que é isso a história. Mas, cara. E assim, não que sejam ruins, mas assim, no Karatê eu já tinha visto antes, sabe? Então, me pareceu. Me pareceu, até hoje eu falei, e os dois irmãos vieram para cá brigar, o Kobe, o Ibsen lá, o Ibsen é o criador, não, o Johan, né? Eles brigaram e cada um criou uma escola, e cada um reivindica ser verdadeiro, da tradição autêntica, e pô, mas os dois treinaram com o mesmo professor e criaram sua própria escola, e normal, né? Não é que, quem é menos verdadeiro que isso? Os dois foram alunos do mesmo, né?
É, isso aí tem todas, não tem jeito. Sim, tem todas. Em outros sistemas de karatê tem a mesma história. Shotokan, Shotokai, que é coisa mais, né? O outro fala, não, eu sou verdadeiro aluno. Pode. Tipo, não. É, sou verdadeiro, é o melhor. Apelo à técnica original, a porta falando. Então, sim, mas a técnica aperfeiçoada. É, eu vi uma entrevista, tem um canal que eu sigo lá com o cara. Eu até te falei disso numa live sua, assim, que eu tenho o Karatê Nerd, né? Que ele, que o Jesse, ele foi entrevistar um cara que criou um estilo de luta que chama, acho que arte marcial para a vida, uma coisa assim. Ele falou, você criou só uma modalidade de arte marcial, né? Tem tanto nas outras para aprender ainda, para levar. Ele falou, por que, que todo mundo não faz a mesma coisa? O cara falou assim. Aí ele falou, exatamente. Na prática, você não é um artista. Sendo um artista marcial, você vai desenvolvendo do seu jeito. Você vai pegar aquilo. Você vai fazer. Todo mundo não cria só arte. Aí o Jéssica falou, é mesmo, mas é que é, tem sentido. Falei, lógico, você acha que o seu karatê é igual o karatê que você aprendeu lá? Mesmo, você foi para o Okinawa, ele vai para Okinawa e para a China, né, o Jesse, né? Ele vai para a China, vai para Okinawa, vai atrás. Ele falou, você acha que é exatamente igual aquilo? Você já criou um jeito seu, né? É. E aí, ficou pensando. Porque acho que a longo prazo todo mundo acaba criando. Né? Achei interessante. Sim, pois você falar. É basicamente aí, isso, né? E aí a tela original. Existe, a pessoa existe, se aprofunda, né? Sim. Aí. Já desse estava vendo um. Eu vi um anúncio de um vídeo do aquele mestre Kobe, né? Do Kobe, sei lá, do Krav Maga, falando da força do martelo no Krav Maga. Quando fui ver, era o Tetsu. Ué, já temos isso. É, assim, o cravo é assim, é isso. Aí parece que ele inventou. Entendeu? Parece que ele que criou, mas não, já tá. Ele criou. Tanto que a roupa, o irmão dele usa kimono por causa disso, que ele gosta muito do judô e tal. Tá vendo? Olha, uma última sede na Flórida, nos Estados Unidos. É, não sei como está hoje. É, o Kobe só usa calça. Eu já ouvi falar que o fundador sabia judô, né? Sabia, ajudou wrestling e boxe, né? Tá vendo? Ele foi campeão de boxe, de wrestling, acho que um monte de lugar. E aí ele ajudou o pessoal que estava no gueto cercado a se defender contra o ataque dos nazistas, né? Isso que foi. Ele criou um sistema, ele usou aquilo do esporte para criar um sistema de defesa contra o gueto, né? Que foi cercado no gueto. Aí daí ele depois foi para Israel, aí tem outra questão, aí ele leva para o exército, né? Aí, quando dá para o exército, eles espalham para o mundo todo. Aí tem apoio do governo para ajudar. Depois eu mando para vocês no particular umas mentiras bravas na internet. Tem uma que é. O cara mostra uma. Como se fosse uma arte marcial, não sei quantos milhões de anos aí, dos hebreus, né? Dos antigos judeus e tal. Aí está o cara lá com visual de judeu ortodoxo mesmo, com aquele chapéu de fazer. Manda assim, da hora. O Glaucio adora isso aí. não, eu quero ver isso. Vocês vão rir muito. Vamos. Usou para abrir o mar, né? Usou o círculo. Você vai derrubar o muro, tipo. Porra, é mentira, cara. Não dá. A bala do. É bravo. E vai ser o Bubi. O Bubicho é um livro de cabala. Não dá, cara. É não, tem muita coisa. Né? Eles criam essas lendas para ter adições, né? Falar que é isso. Pô. Bom. Acho que é isso, né? A gente gravou. É isso aí, gente. Duas horinhas já. Obrigado pela oportunidade aí, tá? Oi, eu fico feliz. Nerdy, faz sempre tempo que está tentando fazer essa conversa. Sim. Acompanhado bastante. É verdade. Aí a gente faz, quando for fazer outra, a gente até anuncia com mais antecedência. Isso, vamos fazer isso. Faz um cartaz, aí eu divulgo lá no Instagram. Ah, legal. Vamos fazer isso, sim. Fechou. Entendeu? Pega um tema aí cabeludo pra gente. Aí agora, ó, eu inventei esse tema e agora é com vocês. O próximo é do Gil. Acho que é do Gil legal. Eu acho bom. Aquele que você colocou do Gil no grupo nosso. Ai, salve.
aquele que você colocou do Gil, do grupo nosso lá da conversa, acho que podemos... Legal, legal. Eu só não emendei ele agora, porque eu queria deixar mais dessa coisa mágica, assim, porque aí depois o próximo já é um debate um pouco mais técnico. Legal, legal, boa. Porque essa foi meio Kamehameha mesmo, né? Não, não vamos. Não, mas a gente vai fazer o seguinte, vamos todo mundo levantar as mãos e fazer a dica da mentira. Convocar Satã. Fala aí, Satã, a gente estava falando de arte marcial, antes da gente finalizar, né? Eu estava assistindo Dragon Ball e eu estava no finalzinho, onde o Goku fez lá a Jinkidama para matar o Majin Buu. Eu falei assim, caramba, horário da live, deixa eu correr. Meu amigo Majin Buu, inclusive. Eu tenho um amigo sensei que chama Majin Buu. Majin Buu, sério? Sensei, é, porque mas a gente sabe que o Majin Buu gordo ficou no final, né? Então todo mundo já sabe. Sim, sim. Claro. Porque ele é grandão, gordo e forte. Ele é do Shimon, cara. O filho dele é Majin Buu. Majin Buu! Lembrei. Eu vou chamar ele um dia pra vir aqui. Então. Chama, bora. Vamos chamar ele. E quem sabe eu já pago esse StreamYard aí, coloca 12, 11 pessoas, 12, 11 pessoas, sei lá, 10 pessoas na sala aí. Não, mas dá para colocar tanta gente assim? Dá, professor, eu pago sim. No meu canal tem para 10. É. A gente marca lá também. Caramba. Isso, a gente vai marcando. É. Nossa, pelo caos, mas dá certo. Não, é um caos, mas dá certo, é para controlar. Mas é legal. É o mais da hora. Mas é isso, gente. Então, é isso aí, agradeço aí todo mundo pela presença aí do chat, presença dos senseis aí. Vamos marcar sempre aí, tanto no canal do professor, do Glaucio, voltamos aqui também. É isso aí, pessoal. Chorinho, né? Do Gion. Não sei como você fala, mas eu falo xixi. Até o Gion começa. Como é que chama esse? Xixi. Se é no Gion, a gente faz isso. Ah, é, né? O Gion. Começa assim, Gion. Que é o cadáver. O NP também, né? Que é fechado. É influência totalmente chinesa, né? Alguém vira e fala que não é, né? É chinesa aí, certeza. Um monte de movimento parecido. Então, isso sim. A gente pode falar também, acho que é legal. Vamos falar mais vários assuntos. Então, várias coisas. A gente esse tema é bom para irritar pessoas. Aí, ó, gostei. Próximo tema, né? O esquema, professor, a gente arruma treta. A gente é mentira. Internet é a briga, exatamente. Esse é o foco. A gente pega um tema assim, bum! Você pega uma página da JK, que os caras são só Japão, né? Treta chinesa. Sim, com certeza. O Michael Mann, gente. Xixi em Mandarim quer dizer obrigado. É exatamente. Obrigado. Xixi. Estou tudo da Mandarim, não vai mais falar. Ela está começando a chegar. Ela vai ficar gravada? Vai sim. Ah, eu divulgo. Dá, ela fica gravada. Ela fica gravada, se eu deixar aqui. Nada do Meteoro de Pegasus. Meteoro de Pegasus. Verdade. Ainda é um dia que o canal crescer, ainda a gente traz o Wendel Bezerra só para ele fazer a voz do Dragon Ball aqui do Goku. Cara, pior que deve ter vídeo de eu entrevistando a galera. Nossa, quando eu trabalhava com essas coisas de anime. Eu gravei no dia que o Wendel Bezerra veio aqui em Guarulhos. Deve ter veio em Guarulhos, eu mandei mensagem para ele, que eu tenho uns contatos aí meio maluco. Não sei como que eu consigo essas coisas, mas eu consigo. Aí ele falou: vou ir para Guarulhos aí tal dia. Eu falei, caramba, vocês avisam tudo de última hora. Aí ele falou: mas tem que pagar, pagar nada, né? Folha de graça pelo. Foi a feira do livro, há 2 anos atrás, que teve esse ano agora, teve há 2 anos atrás. Eu falei, eu vou. Aí, metei lá e fui, né? Muito legal. Qualquer dia eu mostro aí pra vocês aí. Sim. Então, vamos indo, né? Falando do dublador, eu lembrei que a vizinha aqui, ela já foi casada com aquele dublador do desenho do Batman, aquele vozeirão, o Márcio Seixas. O que? Sério, Márcio? Tá zoando? Acabei conhecendo ele pessoalmente, né? O Márcio Seixas, né? Faz o Batman, o desenho. Não, professor, mas ele tá por aí? Volta e vem, ele vem aqui. Não, ele vem.
Oh, o dia que ele tivesse, eu já marco a live e falo assim, ó, espera aí, que a gente vai ter o Batman na live. Não, não é possível. Tem que ter o Batman. Eu sou fã desse cara. Eu entrevistei o Ed Benes, eu vou ver se tem um contato também. Que ele também parou na roxa do Karatê, sabia? Ah, é? Sério? Sou, ele era aluno do Sensei Tanaka aqui do Rio. Mas ele nem precisa, né? O Batman... É. O Batman é preto de quantas? 142 artes marciais. O Batman, tá, ele é mestre, tem a lista, são 142 artes marciais. Ele só brincou. Pois né? Só falou. Não sei como é que conseguiu, né? Não sei como, quantas vidas ele fez. 142. Absurdo demais. Eu queria começar a espermatozoide, não tem como. Cara. Eu não óvulo espermatozoide, nem nada, óvulo espermatozoide. Eu trouxe memória muscular do pai e da mãe. Não tem como, velho. Como é que ele fez isso? É. Sim. Senão, daqui a pouco, vou ter que ir lá para a Arábia Saudita, lá com o Wendel Bezerra, só para gravar com ele lá. Então, tem entrevista do Ed Benes também, que eu fiz do desenhista, mas eu não sei nem canal que tá, mas teve outro... Quando eu era criança, meus pais, minha mãe, na época, ela trabalhava na Globo, que aqui, era aqui perto da Herbert Richards, né? Aí o que, que acontece? A Globo, naquela época, eles alugavam os estúdios da Herbert Richards. Inclusive o próprio Márcio Seixas chegou essa época lá, né? Eu lembro de algumas vezes que eu estava chegando com meu pai, que a minha mãe estava trabalhando lá, ele já tinha trabalhado, né? Ele já não trabalhava mais lá na Globo. Então era ali onde ficavam os estúdios da Herbert Richards. Eu lembro que uma vez ele pediu para o... Esqueci o nome do cara, o dublador do Wolverine. Ah, né? Isaac, né? Acho que é Isaac. Isaac. Porra, ele tava dublando na época a Super Máquina. Aí ele, pô, fez pra mim ao vivo, né? A Super Máquina, foi mó barato. Isaac, eu era criança, né? Spark David. É o que faz o Wolverine, né? Isaac, não sei. Esse cara é bom, hein? Nossa. Gente fina ele. Era muito legal ele. Porra. Esse cara é muito bom mesmo. Eu também sei um cara que grita, morra, ceia, aquele ator também que fazia o... Ele ia muito nos eventos e tal, só que ele foi inaugurar uma loja. O esquema é ir no Animes Friends, que aí pega essa galera toda aí. Mas é que eu conheci o Jiraiya, o ator do Jiraiya, essas coisas. A gente apresentou. Essa galera toda mesmo. Eu conheci a Paula no Anime Friends, que tá aqui, o Baroli, grátis. Caramba! Eu acabei trombando com o Wendel, mas foi no Instagram, né? Foi meio coincidência que aconteceu. Eu tava assistindo um filme e no filme tinha, tipo assim, umas 5 vozes que tava muito, assim, muito Dragon Ball. Eu tava jogando, assim, aí o pessoal, ah, você tá assistindo Dragon Ball? Aí eu, não, por quê? Falei, ah, essa aí é a voz do Goku, essa daqui é a voz do Piccolo, essa aqui é a voz não sei de quem, e a outra era do Tenchihan. Aí eu olhei e falei, mano, é essa mesma, essas vozes. Aí eu falei assim, não, não é possível. Aí quando o cara falou, eu falei, ah, é a voz do Goku, não é possível. Aí eu gravei, mas não era o Wendel. Aí eu falei assim, vou marcar o cara aqui, vou falar, né? Ô, oh, Wendel, beleza, essa aqui é a voz sua, porque, mano, tá, tem 50 pessoas aqui na live aqui querendo saber. E eu tava jogando no stream e tudo. Aí, logo depois, o cara mandou mensagem lá, falou assim, ah, tô adicionando aqui, não sei o quê. Não, não é minha voz, não. Esse aí parece um dublador, mas é bem parecido com a minha. Aí eu só esqueci o nome, agora qual é. Pronto. Já virou amizade, já. Amizade sim, né? O cara já conversa, manda mensagem. Falei, mano, que da hora, velho. Ah. Mas aproveitar, perguntar pro sensei. O ator do Jiraiya não treinava ninjutsu, não? Opa, peraí. Deu uma travada. Oi, gente, peraí. Eu perdi a pergunta, porque pulou. Pergunta de novo. Não ouviu, não, a pergunta? Não, não, eu vou perguntar para você, ficou em silêncio aqui. O quê? Não ouvi de novo. É, eu perguntei se o ator do Jiraiya estudou ninjutsu, alguma coisa, ou só, sim, só o Hatsumi mesmo. Sim, sim. Encontrei ele duas vezes. Tá. Uma a gente fez uma apresentação do Anime Friends. Até depois eu vou pôr as fotos aí, próximo, a gente fizer a próxima live. E na segunda eu fiz uma entrevista com ele. Aí na entrevista ele escapou, porque eu fiz essa questão aí do... Não só essa, questões modernas de arte marcial, ele deu uma fugida. Mas o tradutor também não me ajudou muito, meu japonês é horrível, eu precisei ir para o tradutor. Aí eu vi que o tradutor deu uma encurtada na fala, aí eu falei, não, mas não perguntei. Eu falei, ah, deixa quieto. Mas ele treinou com... Ele só treinou ninjutsu,
Né? Ele começou fazendo no começo da série e foi até o final da série com o consumo mesmo. Tá? E eu Legal. Fez tudo, a menina, só que depois ele contou que ele não viu mais ninguém com o tempo. A menina foi para outro lugar, a menina foi para outro. Né? Tem uma atriz lá e o. Tem um menino, a menina e o menino, né, que são os irmãos dele na série, né? Legal. Ele fez com ele. É, ele foi treinando durante a série. É legal, foi bem legal isso mesmo. Foi, a ideia era para divulgar que o ninja era a força do mal, né? Que a ideia, na Segunda Guerra, o samurai era do bem e o ninja era do mal. Né? E, tipo, criaram essa lenda. E é sempre era, assim, né? Essa história, né? Era uma simplificação bem bizarra, né? Porque, na verdade, eram momentos históricos bem diferentes. Acho que dá para a gente falar bastante disso, assim, porque tem uma hora que o samurai vira do mal também, por exemplo. Que é a história que passa de um samurai, né? O governo vai falar o Bushi, que aí tem o vagabonde lá, o samurai lá das espadas, lá, o nome é o Musashi, né? Era o protetor lá na comunidade, né? Que ele vira um. Eu acho que o Kuhiro que influencia aquele anime, o Pan, né, que tem o samurai também, que é baseado no cara que protegia a sociedade contra os ataques aí do próprio governo japonês. Aí o governo japonês, na Segunda Guerra, incorporou o herói, o bandido e o mocinho para animar as pessoas para se jogar de avião. Né, o que eu gosto bastante é o Samurai X. O Samurai X também fala da unificação, né, do Japão. Sim. Muito bom. O Samurai X é muito bom. Isso, o cara eu gostava do. Ele matou um cara com um remo. O remo, que ele fica de frente do sol. É, sim. Eu gostava do Lobo Solitário, o Itogami, lembra? Sim, sim. Era sim. Bem legal. Ele tem o bebê. A criança, é ele que tem a criança, não é? O filho dele, o Daigo. O assassino. Com a espada e a bola, né? Se ele for para a bola, ele vai ser. Criança, normal. Se ele for para a espada, ele é um assassino. É. Você vai se aí, se ele escolhe a bola, ele vem jogar a bola no Brasil. É com a migração japonesa. Pode ir. Vai ter muito japonês lá, filho. Pode ir. Aliás, tem as dois maiores lugares de imigração do Japão foi aqui, né, no Brasil. São Paulo e também. A Paula, que viu o Samurai X, o ator. Caramba, o ator é bom pra caramba, aquele rapaz, hein, mano? Representou muito bem. Cara. Muito bom. Na época que saiu o filme, até eu tava querendo fazer a arte dele por causa do samurai. Eu falei, mano, o cara era muito bom, velho. Você não gostou, Nelson? Não, a Paula não gostou, ela pôs uma carinha de. Ah, é, deu um verdinho ali. Verdinho. Ou ela ficou nervosa, ou ela ficou rouca. Enjoada. Né? Diva. Sério? Ou ele não olhou para ninguém, igual o jeito dele do filme, né? Mas... aí já é. Por causa da lesão de boxeador, dos outros ossos. Ela aqui, tem uma calcificação na mão direita por conta da lesão do boxeador. Quando você bate com quem, você não. Agora, se bater com esses daqui, pode gerar lesão. A não ser que você bate aqui, tá dentro aqui. Por posse de material infantil. É comum de um bate. Eita! Majoritariamente. Mas aí é complicado. Ah, tá. Aí é complicado. É o soco, né? Mas lá no Japão, essa questão ainda para pior. A gente chama tatezuki porque é de pé, né, em japonês. Aí o controle. É o sol, né, na verdade, né? Não, mas. É o sol? Sol. Eu não sei. Sol? É que quem sabe explicar melhor é o meu professor, né? Porque tem hora que eu fico viajando na maionese, aí você não pega totalmente, conhecimento. Não, mas fala o que você para eu pegar a ideia, gente. Sim. É que é ator assim, Doninho, depois vira assim, depois vira assim, que é o Yamazuki. Mas no Yamazuki a gente faz o kata no Kihon com as duas ao mesmo tempo. Sobe um e baixa. Do ator Donnie. A mãe dele e o mestre do Tai Chi, do estilo Baguá, se não me engano. Caramba, o mestre do Tai Chi é muito bom esse filme também. Muito bom. Baguá e Tai Chi, interessante. Sim. Isso é muito legal de ver. O Donnie Yen que fez o grande mestre, né? E o mestre do Tai Chi. Ah, esse cara é legal. Do bom. Esse cara
Sim. Mano, eu acho todos os filmes, o primeiro, assim, é o que eu mais gostei. Sim, lembrei. Oh, não, sim, muito sim. Bom. Ele falou que ele só não foi para o UFC lá, que ele tá tentando lutar mesmo, porque ele teve algumas lesões, né? Uhum. Acho que é... Do metacarpo do imagino. Tá. É, então, porque esse aí é o pior. Ele chama de lesão de boxeador quando as pessoas tocam com essa parte da mão e não com sei quem. Ah, é. Chama o cara de. É. Pois é. Sim. É que aqui também eu sei quem, né? Que seria a tradução, mas é que a gente chama de sequência. É, a tradução, isso aqui seria sei quem. A imagem dele com o Bruce Lee atrás. É, esse cara aqui, ó. Esse aqui que é o Donnie Yen. É, deixa eu virar. Aqui, esse aqui. Sim, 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 eu lembro. Né? Assistiu, e esse aqui, todo mundo sabe, né, quem é o Bruce Lee? Nosso amigo Mike Tyson. Ah, aquela cena do Mike Tyson, essa coreografia é muito boa também. Dizem que o Bruce Lee era muito bom da hora. Mike Tyson machucou o Donnie Yen na luta lá também, sem querer. Dizem que o Bruce Lee machucava de propósito também, mas eu já não sei. Aí já... É o que eu li. Ah, se fosse eu, mano, machucar de propósito mesmo. Mentira. Os caras sentiram, assim, ah, tá me zoando. Vai, tanto que fizeram aquele filme do Aconteceu em Hollywood lá pra zoar isso, né? Que era o descontentamento de alguns dublês com o Bruce Lee, né? Que jogaram ali. Tinha um cara específico, é, mas parece ser um. Né? Uhum. O interessante é o seguinte, né? O Bruce Lee foi um cara, naquela época, muito produtivo no assunto. É. E ao longo do tempo, você vê que o nome dele chega até hoje. Hoje você vê pessoas do tradicional tentando fazer alguma coisa, né? Dentro do raciocínio dele. Mas tem sempre gente querendo acabar com a moral do cara, dizendo que o cara é só cinema, né? É uma coisa chata isso, né? Ah, porque nunca vi lutando publicamente. Bom, eu também nunca vi. Funakoshi, Jigoro Kano, o Exato. Pra vir demonstração. E tem um monte de mestres aí também que nunca vi. Entende? Tá, que besteira, rapaz. Porra. Exato. Também acho besteira. Besteira, cara. O cara trouxe o Kung Fu para a América, né? É, não só isso, aprendeu né? Aprendeu coisa, pô. Sim. É, teve uma... Na verdade, né? Pelo menos eu não sei, eu vi no filme do mestre. Né? Lutar, assim, realmente são poucas pessoas que lutam, de fato, mas para sobrevivência, eu acho que nessa geração, se tiver um ou dois, vai... 1% seria muito, vamos dizer assim, né? Para sobrevivência. Igual os caras antigamente mesmo, por exemplo, o Mas é porque a arma de hoje em dia é muito moderna, né, cara? Não tem como. Então, você fala assim de sair lutando para ser vivo? Não, as armas de hoje são muito modernas. Aí tem revólver, tem pistola, sim. Tem drone. Você luta com drone? Aí você não tem como ser uma... A diferença, sim, eu acho que fundamental foi essa, o desenvolvimento do material bélico, né? Ali no começo, ali, você pegava uma cadeira, um pedaço de algum objeto e virava uma arma letal. Hoje, guarda-chuva, exatamente, no comecinho da criação. Exato, hoje é outra coisa. Então, isso é verdade que o Bruce Lee brigou na vida real com o dublê no set de gravação. Bom, esse filme Lebel, né? Um pouco isso, né? Um judoca, né? Gino e Lebel, né? Mas eles eram amigos, eles ficaram amigos pra caramba depois disso. Sim. Ele conta lá, sim, que ele pegou o Bruce Lee e levantou o Bruce Lee. Aí o Bruce Lee ficou pau da vida. Aí ele bota ele no chão e tal, né? Tipo, coloca ele no chão. Se estranham ali, mas eles ficaram amigos. Ele ensinou judô pro Lee, né? Pro Bruce lá e tal. E ele também ensinou coisas pro Lebel. É, então, acho que o pessoal aumentou muita coisa. No filme, foi uma coisa muito antipática mesmo. Né? Sim. É porque o personagem parece que são dois, né? Parece que se baseou na vida de dois personagens para criar aquele personagem desse filme aí, dessa série, né? Esse filme que tem um final diferente também, né? Porque o que aconteceu foi bem mais trágico, né? A atriz que tá ali, ela é morta, né? Então, se transformaram o cara num tipo de herói, né? Contra o ataque do pessoal dos Manson. Detonaram os hippies também, que entregaram uma coisa que os hippies pioraram muito, que os hippies, parece que os hippies estavam ligados com o Manson no filme, tem tudo isso também. Caramba, né? São coisas que o diretor não gostava por juntar tudo, né? Então, pra mim é muito isso. Tarantino é um dos últimos filmes do Tarantino, acho que ele já tá chutando balde, né? É. O que eu quiser aqui. Tanto que essa cena foi do Bruce Lee não gostou, não, né? Não, foi um dos pai. Brandon Lee, né?
Vocês viram que vai sair o novo filme do Corvo, né? É. Eu ouvi falando isso, né? Verdade. Mas é o também novo filme do Corvo. Já estão reclamando da aparência da imagem dele. Sim, já estão reclamando. Já. Nem saiu, já estão falando mal da imagem. Ai, ai, ai. Mas é isso, gente. É isso aí, né, professores? Vamos descansar agora. Porque amanhã todo mundo tem treino. Não deixam de treinar. Treino, trampo e... Treino e trampo, exato. Amanhã chega só tarde. O vício é tão grande que às vezes até de madrugada. Sim. Às vezes até de madrugada eu tô aqui. Teve uma vez que o cara... Pô, cara, eu sentei. Você não dorme, não. Você não desliga. Cara... E o pior, se você treina de madrugada para dormir, tá ligado? Não dá, é, não dá, mas... cara tá sem sono. Ah, vou fazer um cilindro. Do nada, velho. Vou fazer umas flexões aqui para ver se dá boa. É ultimamente. É muito triste. Dá sono. Foi, eu tô... Tô com o carro ruim aqui e tá meio ruim para ir, aí eu tô indo só de quarta. Aí eu falei, não, não tem problema não, eu treino em casa também, não tem problema nenhum. É, eu vou pro treino durante a semana até arrumar, mas eu tô treinando normal. Treino normal de segunda a sexta. E tem que treinar. Agora vai ter uma hora que se você treina... Treina. Você pode passar um mês sem treinar. Quando você for treinar, você está a mesma coisa. E aí você incorpora. Né? Pode apostar nisso. Tem uma hora que você não precisa treinar necessariamente todo dia. Vai ter uma hora que aquilo já entrou. Tu... Ah, mas treinar é gostoso, aí, né? Toda hora você olha, você fica. Claro, claro. Você puder muito louco. Mais, vou fazer isso aqui de novo. É impressionante. Bom, gente, honesto também. É aí a gente vamos marcar o próximo. Eu queria falar dessa do Gil. Aí não podemos vamos falar do jiu-jitsu. Questões do... Isso, vamos falar do jiu-jitsu, isso mesmo. Eu acho que sim. Ó, mas, a última pergunta, Michael. Né? O Noinjan tem alguma outra arma além do bastão longo e os facções de facções de borboleta? Não. É, o que a gente usa seria. Não, somente esses mesmos. Mas eu vi o pessoal do Cali usar essas armas. Né? Essa faca. E o... Esses os dois patentou, né? Eu vou ver se eu tenho aqui, eu mostro para vocês. Essa faca borboleta eu vi o pessoal do Cali usar. É. Isso agora. É, mas é do Wing Chun, né? Ah, é? Eu achei ela aqui. Não. Aqui, ó. Ah, o facão borboleta. Ah, era a faca, aquela butterfly. Não, Falcão, é esse aqui, ó. Então, tô é o Pachantô. Confundindo as borboletas. Tem o Pachantô e tem um bastão grandão que o Donnie usa no primeiro ou segundo filme, não lembro. Contar aquela guerrinha lá das pessoas, ele usa um bastãozão, então. É essas duas armas do Wing Chun. Aí, por exemplo, onde eu treino, o professor acrescenta algumas coisas, né? Ele acrescenta o bastão, que é o filipino, ele acrescenta o básico da faca, acrescenta uma tonfa. Ó, o pessoal falando. O Donnie Yen já treinava em Chun ou ele treinou só para o filme? Eu acho que treinou para o filme, não treinou? Mas antes ele não treinava muito, Eu tinha visto o filme, né? Que eu vi ele treinando com o filho do professor do Ipma, né? É, ele treinava outras coisas, mas não era... Pertinho do Shaolin, é verdade, o Glaucio, qualquer dia, já vai vir aqui. Sim. O estilo do Sul usa no lugar também. É essa faca aí, ó. Chama-se Pachantô. Entendi. Ah, aqui, ó. Tem até o bastão aqui, ó. Eu tirei na imagem, mas tinha aqui, ó. Caramba. Esse aqui, ó. O bastão do Wing Chun. É grande mesmo, né? Porra. Mano, é muito gigante isso aqui, velho.
Meu professor sabe bem a história, né? Mas meio que resumido, ele falou que é mais. O pessoal usava para canoa, aí vai dar uma história gigante, né? Ah, tá. Tá. É, normalmente tem uma série de armas. É, mas no ninjutsu que eu vi isso daí, que tinha arma, que tinha um barco inteiro, eles desmontavam o barco todo e remontavam. Esse aqui é o brabo, hein? Remando, e usava o barco todo como arma. O Hungar também é muito bom, né? É, o Hungar é o de onde. Então, o Hungar é onde acho que veio muita coisa, né? O Tihri usa muito da garça, do tigre. Muito bom. Confusão. Meu professor fala direto disso, confusão, velho. Você nunca assistiu Confusão? Sim, eu acho muito engraçado, velho. Que o cara da palma de Buda, né? Que ele sobe assim, mas. Ele acha um manual perdido. É o manual que o cara vende para ele na esquina, né? Tipo, ah, se você ler, você vai se tornar um grande mestre. Aí sai lutando com esse cara. Aquele é um mestre perdido da linhagem, escondida, não sei do que. Tem um que é mais legal, tem o Shaolin Soccer. Você já viu o Shaolin Soccer? Que também é a mesma vibe. Pô, esse é muito igual também. De luta, eles sim. Vão mostrar que eu... É, olha lá, a Tana falou, foi Kung Fu, futebol clube. Futebol clube, né? Mano, muito bom esse. Aí ele vai ensinar para tentar usar o Kung Fu para outra... Ó, esse aí já é o clássico, hein, Kung Fu Panda. Muito bom, velho, Kung Fu Panda é muito bom. Ó, o Michael, nesse filme King... É, como que é? King Sal, Mestre de Hungar... Titi Ling está nele. Filmes tops, exato. É isso aí, né, gente? Acho que vocês já estão cansados, todo mundo está meio que cansado. Ixi, tem mais perguntas. Shaolin, é, Erika. Não entendi, a Erika. É, ela é do Kung Fu, a gente não falou de... É do Kung Fu, né? Que legal, hein? Arqueologia, luta, arte marcial também, além de ser fera na arqueologia, depois combina e ela, ela é bioquímica também, né? Ô, louco, legal, que eu sou multifunção, a Erika é multifunção. Eu cheguei a dar uns pés do que a Erika faz. A Erika é arqueóloga, bioquímica e aí é do Kung Fu. Ô, bom, hein? Então, tá convidado aí para a live, só que a gente tem que marcar, a gente marca aí. Darcy Clay, seu serviço. Procura, manda o contato dela que a gente marca. Eu tenho. O Michael falou Kung Fusão. Puta, mas Kung Fusão é muito da hora. É que agora eu tô na hype do Dragon Ball, né? De novo do Dragon Ball. Eu quero focar no Dragon Ball por causa do Akira. Bioarqueólogo, né? Eu tô quase indo para isso, porque agora eu tô falando com o pessoal da biologia para fazer a questão da antropologia, linkar, né, com aqueles elementos. É, o Glaucio é antropólogo também. Para vir falar sobre isso aqui também. Uma ponte. Nossa, eu li aqui, quando eu achei que era o Daniel, eu falei, oxi, Daniel Vitor. Chegou para dar o último like. Beleza, gente. Isso aí. É isso. Beleza. A gente vai falando, arrumar as coisas também. Sim, aí, sim. Eu me comer, tô morrendo de fome. Valeu, senseis. Obrigado, hein? Falou. Valeu. Xaxei.